Eita! Fala, meu mano, Maluf Elias. Caralho, Maluf tomou ban, viado. Tchaca, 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 tchaca na butiaca, é o barulho do meu Lulu batendo na catabaca. Tchaca, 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 tchaca na butiaca, é o barulho do meu Lulu batendo na catabaca. Quando toca você geme, chega, fica apaixonada. Tchaca, tchaca na butiaca, tchaca, tchaca na butiaca, vem rebolando, se sacode, só danada. Tchaca, tchaca na butiaca, tchaca, tchaca na butiaca, vem jogando. Vem jogando, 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 vai, vai, taca, saca, sacolha, vai, vai, taca, saca, sacolha. Valeu, Ana Clara, pelo sangue. Você mudou teu nick aí? Boca bocada na bolsa da ridícula, ridícula, ridícula! Pegando meus ovos. Olha, pelo sangue, Ana Clara! Valeu, Vitor! Muito obrigado pelo sangue, pessoal. Valeu! E aí, gente? Olha só! Quem tava na live até o final outro, que nós assistiu a porra do Diário de Banana? Infelizmente aí, né? A gente encerrou a live ontem. Era pra nós ter feito um subatom. Mentira. Por favor, se continuar com essa porra desse jogo do bicho. Eu não sei nem que porra é isso. É que tá aqui, ó. Jogo do bicho. Resultado 10, 8 e 10. Palpite encerrado. Aí tinha babuíno, tinha macaco do cu roxo, tinha sei lá o quê, sei lá o que lá. Ô, louco, o quê? Não começa a encher o saco, não. Eu tô explicando o que tinha na porra do jogo do bicho. Começa a encher a porra do saco, não, beleza? Fala, tropa! Tudo bem? Belezinha, rapaziada? Eu tenho alguém que não mandei oi? Ô, Saturno, para de spamar. Para de spamar. Eu sei que já você vai vir com aquela porra daquele clipe de eu falando. Ai! Meu nome é cozinha, igual você fez com o da Mendilia. Vai pra casa do caralho. Eu vou apagar essa porra, tá? Ô, Caio, eu vou te dar editor. Aí você apaga o clipe lá, tá? Que eu não aguento mais esse viado, filho de uma puta, me mandando todo boca, dia essa porra. Valeu, meu Luciano! Lucas Cracudo! Valeu, hein? Tamo junto. Rapaziada, alguém poderia mandar uma música boa aí? Pra eu mudar? Pra eu colocar música de subnova? Por favor. Por favorzinho. Manda pra mim aí, pelo amor de Deus. Não aguento mais essa porra dessa música de merda, não. Tá? Oi, Orelhinha! Oi, Isabela, tudo bem? Tudo bem, Isabela? Oi, Reinaldinho. Beleza? Salve, Orelhinha. Salve, Branquinho. Oh! Que você falou? Ontem eu ganhei 1k no jogo do bicho. Foda-se. Você acha que eu ligo pra essa porra desse jogo do bicho? Quero mais que esse jogo do bicho exploda. Fala, legítimos! Beleza? Fala, Bruno Sam! Deixa lá, é que rola esse jogo do bicho. Tá vendo aí, Caio? O filho da puta, ele só deu sub por causa da porra do jogo do bicho. Olha que desgraçado. Filho do capeta do caralho. Estou vendo sua live pelado dentro da geladeira. Manda foto aí. Eu duvido você mandar foto pelado aí. Fala, Pepeito é foda, irmão. Valeu, você! Valeu, cara! Valeu! Muito obrigado aí, ó, YSN1. Ah! Eu tenho uma novidade pra contar pra vocês aí. Semana que vem, eu acho que vocês vão mandar muito F, gente. Ah, porque meu chat, eles me apoiam, eles sentem saudade, né? Ai, ai. Semana que vem ficará 4 dias sem live, tá? Porque eu vou pra Salvador, Bahia com meu pai.
Mentira, vai ter RL lá. Não, eu acabei de esquecer que... Eu acabei de lembrar que vai ter RL nessa porra, né? Aí vai dar pra gente fazer muito sem RL. Eu e o Jurakong. Fala, Real Moreira, beleza? Se você começar a encher a porra do meu saco, seu macumbeiro, filho de uma puta, seito de Umbanda, você sabe que eu ia te dar VIP, né? Eu só não te dei VIP porque eu desisti. Snopei, mela minha buceta, igual você... Ou talvez não comece a forçar, não. Força daqui a pouquinho. Quando eu acabo de abrir live, eu gosto de quem não fica forçando, não. Tá? Vai na live do Muriloso, que lá você força pra caralho. Aí depois você volta aqui forçando. Agora não, me deixa em paz um pouquinho. Deixa passar uma hora de live pra você começar a forçar. Snopei, mela minha buceta, igual você fez com a Mendilia. O Raul Zetes, da onde você tirou essa merda, cara? Cara, eu não fiz isso, cara. Meu Deus, cara, para, cara. Você é doente, cara. Doente. Cara. Esse cara mete o louco. Cara. Para, cara. Meu Deus, quanto cara, hein? Tá, porra. Fala, Pipi. Foda-se a bola de ouro. Eu quero que a bola de ouro morra. Depois vocês me mandam o resultado aí. Nossa, eu vou fechar lá por causa da bola de ouro. Vai pra casa, caralho, Pedro. Aleijadinha. Só com uma perna é mais fácil de tirar a calça. Salve aí, Bruno Lloyd. Como você está? Dormiu bem? Sim. Papai tá bem? Sim. Mamãe tá bem? Sim. Cachorinho tá sim. bem? Sim. Tá todo mundo Enfim, bem. Enfim, queria saber se hoje tem FIFA. Vai ficar sem saber. Você sabe que no tempo... Para de forçar! Eu não jogo mais FIFA. Para de ser mongoloide, porra! Pô, vai pra casa do caralho. Você sabe que eu não vou jogar essa porra e ficar pedindo? Não vou. Eu prefiro fechar a live do que jogar FIFA. Cala a boca, macaco! Não é possível que isso aqui seja verdade, cara. Ele fez a porra de uma live dormindo e eu perdi essa porra. É que eu tenho mais o que fazer, né? Do que ficar vendo o Maycod dormir, né? Eu tenho mais o que fazer nessa porra, né? Cala a boca, macaco! Cala a boca, macaco! Ô, rapaziada, alguém poderia me explicar esse clipe do Maycod aqui, por favor? Não, é que se você for no Twitter e pesquisar um bosta sem vida, aí você vem aqui, você desce. Vocês poderiam me explicar o que porra é essa aqui? Pode virar o beat, hein? Caralho, esqueci! Pode... Não, aí você fala aí. Aí se você pausar, eu tenho certeza que todo mundo pausou pra ver a rola dele. Mas eu vou pausar só pra ver a cueca dele. Olha essa cueca ridícula. Ô, Maycod, você poderia me explicar que porra é essa aqui, cara? Ui! Ai, que delícia! Eita! Cara, meu chat caiu. Meu Deus, mas minha internet já vai começar a trollar? Voltou. Que sacão, hein? Que sacão! Faz o bem, Kiwi aqui, bora lá. Querido Deus, me dê força pra continuar nessa jornada. Me dê esperança e paciência em tempos de dificuldade. Eu confio na tua orientação, força e amor. Ao enfrentar meus problemas, me lembre de que sou capaz de superar tudo aquilo que tiver no caminho. Ô, glória! Tá porra! Você tá sentindo energia? De quando ele chega na live fazendo uma oração bolada pra nós aí, cara? Riu por quê? Ai, pra puta que pariu. Nossa, Ana Clara, ficou rosinha, hein? Caralho, essa tua cor aí ficou rosinha, né? Eu achei maneiro. Nossa, Snopey, desculpa por perguntar se hoje tem FIFA. Não sabia que você não joga mais. Pensei que você ainda joga FIFA. Enfim, posso saber se hoje tem Crab Game? Ai, meu Deus. Ô, Caio, eu vou botar o nome dele na porra da macumba, cara. Não é possível uma porra dessa não, cara. Olha a gracinha! Então, eu... Valeu pelo sub, Satanosca. Muito obrigado aí, viu, meu amiguinho? Muito obrigadinho pelo subzinho, meu amiguinho. Você, Snopey, nós compra vários doces, bota num saquinho assim, separando, e vai na rua entregando pras crianças. Mas nós tem que ter uma fantasia, cara.
Se fosse o Muriloso, ele ia querer colocar sonífero nos doces. Então, eu vou ser europeu, nós compra vários doces, bota nos saquinhos. Ô, cara, por que, que você clipou uma porra dessa pra mim, cara? Meu Deus, o Mikoshi tá jogando... Ele jogou hoje com Mad Knight. Que jogo de merda, hein? Nati Gueto, eu odeio preto. Nati Gueto. Ô, pessoal, impressou mesmo? Essa aqui é a voz do Delta. É a voz do Delta? Olha que filho de uma puta, cara. Salve, Pepe, beleza, meu mano? Fala, quem? Beleza? Rapaz, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Não, é pro meu TCC, eu preciso saber. Vocês ainda se masturbam? Não, só pra saber aqui, né? É porque eu preciso muito... Eu preciso saber se vocês tocam uma punheta. Quando foi a última vez, cara? Fala na moral! Se ficar mentindo, nem fala, cara. 3 semanas atrás. Hoje. Agora há pouco. Caralho! Falando em Fortnite, Legits. Não ri não, Ana Clara. Valeu, Alimas! Fala, seu merda. Fala, seu merda. 8 meses nessa porra aí. Valeu, valeu, cara. Para! Ô, Pretinho, tu não notou ainda que não tá engraçado a tua resenha? Mano, tu já deu um Pretinho. Gente, calma aí. Ô, Pretinho, tu não notou ainda que não tá engraçado a tua resenha? Mano, tu já deu um Pretinho. Hein, Pretinho, tu notou ou não? Ô, Pretinho, tu não... Bom, gente, eu espero que o Pretinho seja o nick do cara, né? Que ele tá falando ali. Né? Eu acho que é o nome dele, né, pessoal? Porque o faca... Ô, louco! Ô, louco! Fala, Bulete! Beleza, cara? Tô bem também. Graças a Deus aí, né? Mais uma caminhada aqui na batalha, aqui na favela, porra! Niggers. Para, filha da puta! Cara, da onde os caras tiram essa porra? No... Ô, Vitinho, você tava jogando Raft lá? Será que vocês estão na cal ainda? Eles me colocaram na cal. Mas eu fui comprar Nuggets. Eu não queria jogar aquela porra daquele Raft, não. Puta, jogo lixo, cara! Ainda bem que você não jogou, viu? Alô? Alô? Ah, tá todo mundo mutado. Oi, Vitor! E aí, Bruno? Beleza? E aí, cara? Beleza, e você? Os caras tá jogando. Beleza, tranquilo. Hoje é e aí, Zopé? Eu não quero falar com você não, gente. Pode mutar de beleza, novo. Beleza, vou mutar aqui. Obrigado. Mano, só vem, Zopé. Sou seu fã, mano, juro. E aí, ô bosta, tudo bem? Saudade de você, cara. Quer mandar um oi pro chat aí? E aí, chat do Zopé, mano. Agora muda aí, Vitinho. E aí, ô macacada. Suave? Ô, dona, ninguém te chamou não, vilão? Tchau. Quem alguém chamou o dona pra entrar na porra da cal? Carente do caralho. Vai pro inferno, seu viado. Foi mal, Snopei. Parei com a resenha, tá, ô Real Moreira? Se eu clicar e for vídeo de macumba, velha com vela, fazendo bagulho de herege, eu posso tirar teu... Eu posso te dar ban? Eu vou te dar ban, tá? Eita! Eita porra, hein? Caralho, onde você achou esse vídeo aqui, ô Real Moreira? Eu pensava que você só colocava macumba pra eu ver, né? Caralho. Ué? Porra, hein? Não entendi. Você não vai jogar nada além do Minecraft com o senhor? Você já está ficando saturado. Tá na hora de começar a vir a Minhoru no Valora. Eu te ensino a jogar Snop. Ó, que você pensar, acha? Vai pra casa do caralho. Quer entra no mundo do Valora? Não. Elias. Eu prefiro jogar vai Minecraft tomar por um ano! Nossa, o cara já apela pra racismo, né? É um filho de uma puta do caralho, né? Vai se fuder, ó. Vai pro inferno, filho de uma puta. Caralho! Não vai jogar hoje, porra! Hoje não vai jogar, hein? Hoje aí eu esqueci que eu paguei R$300. E nós jogamos uma fase só.
Você tá de brincadeira, cara? Você acha que eu vou pagar R$320 pra jogar uma fase? Hoje nós vamos zerar essa porra desse jogo. Caralho! Dizem que a minha vida tá um creme. Uau, uau, uau. Ó, borboleta! Aqui, deixa eu falar com vocês. Vou ensinar vocês a pescar hoje. Porque vocês da cidade grande não sabem pescar, não. Eu vou ter que... Ô, rapaziada, vocês viram que essa mulher aqui visualizou no TikTok? O que vocês acham dela, pessoal? Meu bem, você me dá águas nas bocas. Que... Vai dar o cu. Puta vídeo lixo. Né? Ô, pessoal, vamos entrar em um conceito aqui pra todo mundo parar de ficar mandando gostosa pras mulheres que aparecem. Isso ela tá na porra da live, cara. Você sabe que eu que tomo a porra do processo, né? Se ela tiver na porra da live. É, mas ninguém, nenhuma mulher vê minha live, né? Tanto de ajuda. Você acha que uma mulher vai ver a porra da minha live lixo? Da meu amigo. Que mentira. Ai, se fudeu. Por que que você fica mandando clipe meu, cara? Eu não vou ver clipe meu não, caralho. Ah, ô Legítimo, por que você fica fazendo essas montagens, cara? Não vou ver não. O Enzo Gamer é nosso cria. Beleza! Já prepara o kkkk, hein? Ele vai fazer uma piada do balacobaco, hein, pessoal? Vamos ver. É o pau de selfie do Raulzito, está com mel. É o pau de selfie do Raulzito, está com mel. Ah, é esses streamers que ficam fazendo piada com o Raulzito, né? Um pedófilo. Eu não vou falar é porra nenhuma, viu, galera? Senhor Juninho. Bom dia, Snopey. Hoje eu acordei assim. Ó. Eu tenho uma explicação aqui. Você sabe que nesse dia eu abri live sem querer, né? Seu filho de uma puta. Eu abri live sem querer! O que é isso, Vitinho? Ó, o Vitinho mandou esse vídeo aqui. Eu não sei se vai fazer alguma rola, alguma bunda. Eu não sei, cara. É só mudar essa porra aqui. Essa aqui é a Bianca, a Bibi? Vitinho, eu posso dar play sem medo? Você promete pra mim, cara? Valeu, Ramiro! Valeu, IKR. Valeu pelo sub, hein? Tamo junto. Vamos ver essa porra aqui. Não, o Cauê, ele não sabe o que fazer. Ele apela por... Ele apela pros D. Ele só faz essa porra desse símbolo, cara. E ele nem é D. Né? Ele é demente. Oi, Robson! Belezinha, cara? Cara, vocês querem ver bunda? Cara, essa é mó tarada, hein? Hoje é ver a puta que pariu, hein? Eu não sei de onde você tira esses vídeos, cara. Imagina a timeline do meu chat no TikTok, cara. Meu Deus do céu, só deve ter buceta... Né, humor negro, né, piada pesada com MC Kevin. Caralho, como é que eu nunca soube disso, cara? Ninguém nunca me ensinou isso, mano. Caralho, ninguém nunca me ensinou isso, cara. Agora eu posso jogar todos os jogos. Cara, eu tentei abrir esse jogo aqui, mas não dá não, gente. Joga Minecraft com o MakeCode. Não! Olha! Não, se o Mecote quiser, eu jogo, cara. É só ele vir aqui na live e brotar aqui. Ai, que filha da puta, cara. Eu achei que foi aqui em casa. Aí, foi. Se mata aí de novo. Como é que se mata? Vocês não fizeram isso não, cara. Vocês é mó lixo, hein? Puta que pariu, cara. Aí, foi. Se mata aí de novo. Como é que se mata? Ó, se mata. Aí, matou. Bora.
Bora. Bora nós três, vamos pra cima. Não é possível, viado. Agora que eu ouvi o eco do fone, viado. Meu Deus, ele tá jogando com o Miss Plaque. Cuidado, hein? Caralho, já ele solta uma palavrinha aí que é meio suspeita aí, né? Melhor tomar cuidado aí nessa porra, hein? Que porra é essa, velho? Vai acabar com a minha vida esse jogo. Deixa eu chamar ele pra jogar o Build Battle. Eita, lave boa da peste! Calma aí. Vamos jogar Mine já já? Mas vocês querem que eu jogue com ele ou não? Eu nem perguntei pro meu chat, né? Vocês querem? Se vocês falarem não, eu nem chamo. Se vocês falarem não, eu nem chamo aqui nessa porra. Vocês querem? Tá. Vamos chamar ele aqui. Eu vou ligar pra ele. Vamos chamar em chat porra nenhuma. Vai pro inferno. Deixa eu tirar a tela. Vai que ele vaza alguma pica. Eu que me foda aqui, né? Pepe, tem uma boa lá. É meu macaquinho lindo. Ó. Oh. Valeu pelo sub, meu monumento. Valeu, Chicama. Muito obrigado. Rapaz, até precisa spamar lá pra ele atender o zap. Atende o zap. Caralho, um bosta é um deus da minha vida mesmo, né? Dá pra você atender o caralho do WhatsApp, ô cearense, filho de uma puta? Ele não atende, cara. Atende, porra! Meu Deus, ele não leu o chat. E não vai dar, vou ter que achar a live do Puga. Caralho, eu sou mod, cara! Ele vai atender. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Eu tô em live aqui. Tô triste com você, mano. Não, mas eu quero saber uma coisa só. Eu tô em live aqui. Você quer jogar Minecraft? Vou cá por casa na... Quê? Quer jogar Minecraft? Quero. Agora ou depois, cara? Calma aí, cara. Não, você me responde. Eu tô em live aqui, meu amigo. Ah, olha que filha da puta! E oi, tudo bem? Você quer jogar Minecraft? Vou cá por casa na... Jogar o quê, mano? Minecraft, porra! Você vai querer ou não, cara? Vou, mano. Então me liga no Discord agora. Não, mano. E você quer jogar como? Por telepatia? Vou cavocada na bolsa. Obrigado, eu tô passando mal, velho. Ah, vai desmaiar. Meu Deus do céu, vai desmaiar. Porque tava vendo o vídeo do Loto Coringa. Vai desmaiar. Tô brincando. Cara, por que você não foi jogar com a gente rápido, velho? Porque eu não gosto de jogo lixo, não. Vai, liga o Discord aí, cara. Tá achando que alguém é puta tua? A gente chama, tu não vai, quando tu vai, tu quer que a gente vai? Mano, você quitou do meu Minecraft ontem, cara. Você é um lixo. Não, viado, você é um viado. Você vai jogar ou não? Vamos jogar o quê? Caralho, Minecraft, porra, Build Battle. Build Battle? É, aquele modo que Nando jogou ontem, que você ficou de putaria. Vamos X1 comigo no FIFA primeiro. Eu vou perder, cara. Depois eu vou um X1 contigo no Minecraft. Vamos jogar Mine e depois FIFA, então. Não, você não manda, não. Vocês querem FIFA, chat? O X1 com ele aí? Como que eles querem? Aí eu vou X1 com ele. Mas você sabe que se você perder vai ficar feio, né? Porque você joga o dia inteiro essa porra e é ruim. Tu acha que eu vou perder pra você, cara? Tu é um merda. Tá, então liga na porra do Discord logo. Vai, caralho. Tá. Tchau. Palpite! Faz o palpite aí. Quem ganha nessa porra aí? Nossa, eu achava que era o Maluf, mas é a MM Luiza.
Joga Survival com ele, ia ser foda. Ô, Luísa, você não manda porra nenhuma aqui, tá? Tá bom? Brincadeira, meu amor. Eu vou jogar depois, sim. Eu vou jogar depois, sim, minha linda. Vamos atender esse merda na porra do Discord aqui. Ai, meu Deus! Que esse cara tá me ligando, cara? Cara, tem como você parar de atrapalhar meu trabalho? Todo dia eu abro a porra do Discord na live e você fica me ligando com essas fotos de macaco. Tá bom, parei, mas eu posso pedir uma coisa aqui pra você? Pode, cara, só pode. Uma coisinha. Não quer assistir o FNAF novo, não? O que lança no cinema? Cadê o Meicode me ligando? Eu abro a porra do Discord com ele, aparece essa foto de um pedófilo aqui, ó. Vai entender, né? Ô, Juninho, tem como você parar de forçar? Ninguém vai rir da sua piadinha, não, cara. Olha que mongol. Ele fica mandando foto minha. Ai, se fuder, ó. Deixa eu ligar pra esse filho de uma puta aqui. Alguém fala pra ele atender? Alguém poderia falar pra ele atender a porra do Discord aí, cara? Alô? Alô? Alô, Meicode, me atende agora! Atende, porra! Oi! Esse pedófilo não atende, galera. Atendi, filha da puta. Opa, tudo bem? E aí, galera, beleza? E aí, meu amiguinho, belezinha, cara? Como que tá a live aí de Subatom? Pô, velho, não aguento mais, não faz isso não, velho. Vai se arrepender muito. Você acha que eu vou fazer uma porra dessa? Você acha que eu tô duro pra ficar recebendo o Pix dos outros? Você que tá numa situação meio lixo aí, né? Tendo que fazer essa porra aí. Caralho, que merda. E aí, você vai querer jogar o quê? É que meu público era pobre, velho. Você vai querer jogar o quê? Os caras só eram... vamos jogar FIFA, cara. Você vai querer FIFA mesmo, cara? É, mano. Tá, mas... Não foi com o chat escolheu, tu não é putinha do chat? Vocês querem FIFA? Ai, ai, Raulzito. Para de meter, eu sou de menor. Ó, eu prefiro o da Dalva, tá? Essa não foi muito maneiro, não. Riu porque o caralho! Tá, tô ligando meu console aqui, beleza? Beleza! Como é que a gente vai se adicionar, cara, no PS5? E aí é com você, meu amigo. Eu não entendo essa porra, não. Nem eu. O meu nome no PS5 é Meicud. M-E-I-K-O. O meu é SnowPXD. Você consegue me adicionar? Como é que adiciona aqui, rapaziada? Eu não sei, cara. Eu não sei adicionar essa porra, não. Ô, bora pra balada sábado, cara? Não, velho, não aguento mais balada, velho. É, não tem como comprar mais menino, não. Acabou a internet. Ô, Cris! Eu tenho que guardar esses meus 2%. Bora, Meicode. Tô abrindo aqui meu PS5. Ah, rapaziada, faz o palpite aí. Quem ganha? Provavelmente eu vou perder, tá? Então, se vocês quiserem votar nele aí... Como é que eu te adiciono, filho da puta? Eu não sei, cara. Eu não sei, porra! Você tem PS5 mais tempo que eu. Quem disse, cara? Tá, calma aí. Rapaziada, onde adiciono, que é? Cara, aonde que é aqui? Eu acho que é no FIFA. É dentro do FIFA? Sei lá, porra. Quando eu cheguei com o Shark Macedo, foi. Dentro do FIFA. Rapaziada do chat, é dentro ou fora do FIFA? Eu vou perder, cara. Por que você quer X1 comigo? Partida clássica. Partida o quê? Clássica? Meu Deus, vou jogar contra o Pedreiro que não sabe nem falar, cara. Eu vou perder pra esse pobre aqui. Ô, Real Moreira, para de forçar. Eu não dou VIP pra macumbeiro, não, cara. Eu não vou te dar VIP, não, cara. Dá pra você parar de encher a porra do saco aí? Eu vou te dar um timeout. Ué? Ai, se fudeu. Meu Deus, olha a tua foto. Não. Olha a foto do Real Moreira da Twitch, cara. Ai, meu Deus do céu. Ódio, se você usasse pelo menos uma foto legal, cara, aí eu te dava um VIPzinho. Tá, eu vou te adicionar aqui, tá? Me adiciona aí, cara. R3. Cara, como é que sai dessa tela?
Caralho! Que raiva, mano! Calma, cara, mas já tá puta aí, cara? O rapazador chat, alguém me ensina a como me aciona nessa porra aí, cara. Me ensina aí, cara. Ai, meu Deus, cara, o cara mandou mais R$60, cara. Cara, viado. Valeu, pelo sub, Racinha. Muito obrigado aí pelo... Rapaziada, me ensina... Tem como vocês me ensinar a adicionar alguém, filha da puta? Eu não sei adicionar ninguém na porra do FIFA. Partida clássica. Tá. Não existe. Fala, o Cut, tudo bem? Você é cristão? Depois te dou o VIP, então. Ô, Meikod. Oi, cara. Como que é o teu nome na PSN? Mei. É M-E-I-K-O-O-D. Aonde que é, rapaziada? É aqui? É aqui? Meu Deus, mas como que adiciona, meu Deus do céu? Que porra! PS que é um lixo. R2? Tá. Não funciona. É em amigos? Tá bom, mas cadê a porra dos amigos? É game base aqui? Opa! Achei. Vocada na bolsa. Valeu, Gustagode, pelo sub. Obrigado, hein? 4 meses aí. Calma aí. Não é possível carregar. Tá. Cara, para acessar os recursos online desse título, você precisa iniciar a sessão na PlayStation Network. E como é que inicia a sessão nessa merda, cara? Nossa, não tá indo aqui, ó. Não carrega essa porra. Não tá carregando esse demônio aqui. Caiu? Caiu o quê? O leite no teu... Nossa, dá risada aí, chat. O Raulzito fez uma palhaçada aqui na cara. Cara, não tá indo, Meikod. A gente vai ter que jogar Minecraft. Cara, não aguento. Ô, Aidético, eu não vou ligar a porra... Ô, cara, bora esse cara aí pedindo pra ligar assim aí, cara. Vai tomar no seu cu. Filho de uma puta do caralho. A tua vida é música? Tá, onde que é amigos aqui? Cara, o cara mandou mais 60, já fez minha ajuda. Ué, você que quis fazer essa live aí, cara? Se fudeu. Aonde adiciona ele? Porra! Cara, eu vou desligar essa porra. Ah, eu tô off live? E como que eu fico online nessa merda, caralho? Não. Vocês viram que minha rede... Vocês viram minha rede? Fudeu. Ah, tá, entendi. Tem que conectar o bagulho do FIFA. Ô, Meikod. Oi. Tá, é pelo FIFA mesmo. Caraca, achei um jogo maneiro aqui, mano. Não vai jogar FIFA ou não, cara? Ah, bora, cara. Eu tô esperando você me adicionar. Aí, eu tô logado, pô. R3. Aê, caralho! Porra! Tá, qual que é teu nick aí, cara? Como que é teu nome? Snopeia011. Passa o seu aí. M... Esse vai. Adicionar um amigo. Foi! Aê, caralho, filha de uma puta. Agora me convida aí, vai. Agora me convida nessa porra aí. Mas é amistoso, né? Partida é um V1 sincero, né? Youtuber Meikod. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Como é que eu chamo esse filho da puta desse... Youtuber Meikod. Valeu, Snoopy011. Nossa, Youtuber Meikod. Valeu, Tibaia. Ah, ô Leopoldina, Osasco. Valeu, pedófilo. Oh! Ah, cara, olha o que você tá falando aí, filha de uma puta. Bora, cara. Convida então, porra. Como é que convida esse filho da puta aqui, rapaziada? Tá, ô chat, onde que é? FC ao vivo, temporada, jogo rápido, Ultimate Team, carreira manege, clubes. É onde, cara? É jogo rápido.
Eu vou te convidar aqui, cara. Oh, meu Deus, o cara vive de FIFA e não sabe convidar o amigo. Tá, e agora? O que, que eu faço aqui? Eu venho pra cá. E cadê ele? Ah, jogo rápido. Mas isso aqui é só... É amistoso online, cara. Amistoso online? É. Então me convida, cara. Tá com lepra? Cadê? O amistoso online. Aqui, aqui. Aqui, porra! Achei, caralho, filha da puta. Achei também. Tá com... Caralho, você tá depressivo, cara? Por quê? Eu tô cansado, velho. Ah, é, te convidei. Eu te convidei primeiro, mano. Não, entra aí, vai, cara. Vai logo, mano, eu te convidei. Foi aí. Não. Eu te convidei, mano, bora. Calma! Convida de novo aí, cara, já bugou tudo aqui. Convida aí, cara. Calma. Vai, cara, convida. Convidou já? Alô? Já convidei, cara. E onde que eu vejo quando você me convidou, cara? Não sei, mano. Fala, Snop, e duvido vocês dois depois desse FIFA irem um Comedy Night em preto da senzala. Nossa, como força, hein? Meu Deus do céu. Vai, manda mais dois forçando aí, Mogol. Tá, o Mecote, eu vou ter que te convidar porque não tá aparecendo pra mim, beleza? Cara, aperta R2. Foi! Foi já, caralho, porra. Boca, boca, porra. Na bolsa, tá... Valeu, Little God, pelo sub. Muito obrigado. Ah, tá! Vai tomar no teu cu! Tira essa porra aí! Não vale, cara. Você acha que eu sou idiota, caralho? O cara quer roubar, cara. Roubar o quê, moleque? Você tá com sócerides. Não vale. Jogadores com mais. Você vai me passar doença com esse jogo aí, cara. Vamos na Arábia Saudita. Eu vou com o time do Cristiano Ronaldo. Vai aí. Eu vou com o Real Madrid. Qual que é o time mais OP? Por favor, vocês que manjam de FIFA nessa porra aí. Ô, Mecos, tem como você mutar a porra do teu controle aí que eu tô te escutando pelo controle? Como assim você tá me escutando pelo controle? Para, cara, muta essa merda aí, ah, viado. Cara, olha só, aperta L2, aí tu vai lá e é Snopei, aí tu clica no meu nome e bota sem som. Valeu. Qual que é o país do Real Madrid, cara? Holanda? França. É França mesmo? É, cara. Você jura por Deus? Uhum. É Espanha, o retardado? Olha que filha de uma puta. Cara, que time é esse que você tá indo? Tem o Mohamed aí, tem o Bin Laden nesse time aí? Vai. É, não fica demorando muito não, vai. Ó teu time! Vai. Cara, se você perder, vai ser muito feio, cara. Melhor de três, beleza? Não, uma só, cara. Não, uma só o quê, cara? Quer dar o cu? Quero. Tá, é melhor de três ou de quatro, gente? Eu prefiro de quatro. Viado. Eu prefiro de quatro. E aí, rapaziada, beleza? Raulzito aqui começando mais um futebol. Já vai pausar, cara! Ô, não fica com essa viadagem não, cara. Vai tomar no teu cu. Calma, mano. Tem que ajeitar a câmera, mano. O cara já tá pausando já, cara. Bora. Pessoal, tudo bem? Quem tem falhado? Vamos fazer a intro? Não. Tá. Fala, pessoal, beleza? Tô aqui com o PC Siqueira. Fala aí, PC Siqueira. E aí, meu mano? Eu tô aqui com o mano Adolf. Oh! Adolfera, que isso? Cara. Que isso, cara? Cara, o Adolfera. Não, eu vou quitar. Olha o que você tá falando, cara. Você só fala merda, hein? Meu Deus do céu. Pô, você sabe que se você perder, você vai ser zoado, né? Cara, se eu perder, eu viro viado. Se você perder, você vira viado? Uhum. Eu sei jogar, meu amigo. Nossa, eu vou... Ele vai me abusar, chat. Vai ficar de gracinha, seu filho de uma puta? Que isso? Não, você joga muito, cara. Não dá pra jogar, não, cara. Vai ficar me abusando mesmo, titio?
Caralho, tá com bom delay, hein? Puta que pariu. Tá em choque? Seu pedófilo! Cara, que delay é esse, cara? Internet de pobre do caralho, hein? Meu Deus do céu, a Nazaré tá cachota no modo, hein, porra! Eu vou te matar! Para! Para, titio! Pênalti, poder, cara. Rapaz. Que porra de pênalti, o caralho. E aí, rapaziada? Beleza! Caralho, o cara é mó cavalo. Vocês estão vendo isso, né, chat? Passa, Modric. Oh, deixa eu fazer... Ih, caralho! Pênalti! O que houve? Rapaziada do chat, já grita gol aí, tá? Olha esse golaço que eu vou fazer. Pô, tu nunca vai fazer gol em mim, moleque, de falta. Nunca. Ah, você mexeu o goleiro, você é mó covarde do caralho, hein? Viado do caralho. Se você perder, cara. Ah, ô louco, cara. Ô louco. Errou, otário. Eu pensava que você era melhor. Muita mídia. Pouco futebol. Tô chegando bem, rapaziada. Olha isso, ele não sabe nem tocar. Na live dele ele é todo bonzinho, né? Não casa uma! Não passa uma! Seu lixo! Pensei que tinha entrado, foi mal. Pensei que tinha entrado. Caralho, ia ser mó golaço, mano. O cara tá até... Oh, impedido, cara. Alô? Cara, esse FIFA é uma merda. O cara tá concentrado aí, cara. Esse mano, olha isso. Os caras roubam automático, velho. Ah, é. Para de chorar. Oh, pior que eu sou bom, não sou o Michael. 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 Que nome de pedreiro do caralho. Seu merda! Fica driblando igual um idiota, cara. Cara, eu vou me concentrar pra ganhar dele, cara. Eu não posso perder. Ah, otário! Ah. Obrigado, Pepe, pelos docinhos e travessuras. Olha o que você tá falando, cara. Olha o que você tá... Valeu. Você é horroroso, cara! Valeu. Deixa eu fazer, cara. Fazer o caralho, rapaz. Vai chorar o viado. Toma aí, ó. Vai. O cara não sabe nem o que é impedimento. Lixo. Ah. Valeu. Você é podre! Podre! O cara quer me humilhar, cara. O cara quer me humilhar na porra da minha live aqui. Se mata. Cara, você me chamou de babuíno. Olha como você é ruim. Olha isso, cara. O que você tá rindo aí, cara? Ah, vai tomar no cu esse cortuado, caralho, viado.
Não, não, vou quitar já, cara. Tá 1-0 já, vai. Não, não, não. Quita não. Quita não. Quita não, que tá horrível. Você tá rindo do quê, cara? Algum palhaço aqui? Eca! Nossa, veio uma catarra aqui na minha boca, verdão. Oh, como que você faz esses dribles aí, cara? Para, titio! Valeu. Beleza. Você acha que eu sou melhor que o Shaq Macedo? Oxe, o Shaq Macedo é todo fã, cara. Você acha que não ganha dele? Ah, para de dar carrinho, cara. Pedófilo do caralho. Eu zofio. Sabe nem falar, cara. Oh! Beleza, valeu. Volta. Valeu. Volta de novo. Valeu. Ah, acabou o bagulho. Tá, chat. Notas pro primeiro tempo, galera. 2. Pô, 2-0, cara. Você joga isso o dia inteiro. O jogo dia faz, inteiro. O jogo uh-huh. faz um mês. Uhum, tá bom. Ô, Robson, não fala comigo não, cara. Você tá sentado num bambu. Como é que você chama meu saco não, vai, cara? Nossa! Que isso, o bagulho tá mó alto pra mim, cara. Vai, me code. Não, mas tô chegando bem, Robson. Vai dar pra mandar foto no chat da Twitch, tão falando agora. Dá porra nenhuma. Você acredita em tudo, hein, titio? Valeu. Vai ficar driblando o teu pai aí, o vento? Para com essa porra, cara! Tardado do caralho. Vai! Vai! Perdeu! Chupa! Ah. Chupa meu pau, porra! Seu merda! Tá ligado que eu te dei esse gol, né, velho? Você vai me dar o cu. Viadinho do caralho. Venetia Junior. Venetia Junior. Valeu. Beleza. Cara, se eu empatar vai ser lindo, tá? Caralho, o cara me empurrou pra caralho aqui, cara. Ei, cachorra. O cara Nossa. Te empurrou pra caralho, Léo. Nossa. Você vai fazer mais gracinha não, retardado? Seu puto. Zé Boteiro! Zé Boteiro! Caralho, Rodrigo. Mano, você fica girando que nem um peru tonto, pô. Tu quer dar o cu? Otário! Ah, não, mano. Otário! Isso é muito ruim, cara. É bizarro, né? Olha, ó. Você quer fazer clipe em mim, cara? Chupa! Vai se fuder, ô filho de uma puta. Caralho, é jiu-jitsu ou é futebol, cara? Valeu. Nossa. Uou! Não! Que isso, cara? Foi na bola, que cara! Que isso, cara? Que isso, viado? Ô, oh, isso é covardia, se fazer uma porra dessa. Caralho, achei que era gol. Boa, Maris Morales. Você acabou de falar gol e zicou eu, cara. Parabéns. Vai, Gonzaga. Quem é que você falou? Gonzaga. Ah, tá. Pensei que era aqui. Valeu.
Pô, tô jogando benção, né, rapaziada? Eu não imaginava que eu estaria tão bem. Quer demorar mais um pouquinho, não? Olha aqui, filha de uma puta, cara! Horroroso! Cara, eu sei marcar, tá? Se fizer, viado! Ah, vai tomar no teu cu, vai se fuder, ó. Filha de uma puta. Chupa essa manda. Aí, pra toda aspirando a torcida aí, Thomas, eu vou falar pra vocês. O que vocês estão rindo aí, cara? Era pra vocês estarem me apoiando nesse chat lixo. Tomar no cu, tá 3-1 essa porra, cara. Bora, mano, eu confio em tu. Ô, oh, vai cavalar, cara? Que isso, cara? Ó! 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 Parabéns, agora meu. Você aleijou meu jogador, cara. Você aleijou meu jogador, cara. Você quer me meter o quê que você falou? Um pau. A força? No ódio. Nossa. Quem foi o aleijado que tocou essa porra dessa bola, cara? Que já vou tirar ele de campo. Valeu. Você tá com a Senise, meu? Que é isso? O que é a Senise? Valeu. Não, não faz não, velho. Devolve aí, cara. Futebol real, bora. Futebol real. Futebol real, caralho! Ô, seu time é mó OP, cara. Esse time é mó OP. Tu tá com o Real Madrid, cara. O atual campeão da time. Atual não. Mano. Nossa, você foi abusado agora. Sem vontade, cara. Calma, chat. Não está perdido ainda, tá? Obrigado, Deus. Mais uma vitória. Cala a boca pros haters aí, ó. Tá, tá, 1-0. Vai, vou quitar. Tá bom, chat. 1-0. Aí, parabéns, parabéns, parabéns. Vai, convida de novo aí, vai. Ó, agora vamos fazer assim. Nós vamos apertar o botão de aleatório 10 vezes. O time que cair, nós vamos ter que jogar. Beleza? O que você fala desse jeito? Vai, convida nessa porra aí, vai. Vai, vai, vai. Já não, tá não, aí, não, já, não. Cara. Convite enviado. Beleza! Foi aí, foi aí? Foi. Foi? Eu já te mandei, cara. Foi. Vamos time femininos? Não, não, não. Feminino não. Bora, cara, time feminino. Que porra de feminino é o caralho? Bora, cara. Ô, convidei você aí, tá aí, o meu bugou. Tô falando sério. Por que, cara, que tu bugou? Porque bugou, cara. Vai, entra nessa porra, vai. Levanta a mão pro céu. Quem acredita em mim, boca, gente? Boca, pelo amor de Deus! Valeu, Viti! Valeu, cara. Valeu, tamo junto. Valeu pelo sub aí. É isso aqui, né? Obrigado, valeu. Ó, o Hilal. Ah, é. O seu foi 10 vezes e o sorteado caiu ao Hilal. O do Neymar. Como é que sorteia o time mesmo? Qual o botão que aperta pra sortear? Pra saber, caralho. Não tem. Qual botão que aperta pra sortear? Não dá pra fazer isso, cara. Dá sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ih, cara, Real Madrid, cara. Que sorte da porra. Caralho. Que sorte, mano. Vai com o Hilal aí, então. Vai com o Hilal aí. Não, não, cara. Não podemos, não. Vai, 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 vai. Não, eu vou com o Hilal mesmo, que eu jogo com o Neymar. Vai. Tá. Usa o azul aí, que eu vou usar o branco. Beleza. Ô, Neymar tá jogando. Cadê? Neymar não tá jogando. Não. Já foi, já foi, já era, cara. Chat, pô, tá seu Neymar? Ele tá lesionado, cara.
Chat, eu coloco o Cross aonde? Ô, Mercadinho, o Cross vai no lugar de quem? Sei lá. Você joga com o Real Madrid, cara? Valverde? No seu cu. Você joga com o Real Madrid, moleque lixo. É que são os melhores jogadores, né, cara? Deixa ele fora? Oxe, eu que sou o técnico do meu time. Bora, vai. Tá sem o Neymar aí? Sim. Otário. Let's go! Ele tá no Santos ainda. Bora, vou ganhar ele com esse time podre aqui. Nossa, o cara falou porque eu coloquei a mão no peito. Ai, se fudeu, filho de uma puta. Não essa força, não. Ah, que isso, cara. Não beleza! Nada, beleza! Obrigado. Não. Oh, não, faz gol não, na moral, cara. Na moral, Jota Quest. Por favor, cara! Na moral, Jota Quest. Bora. Que porra é essa, cara? Caralho. Valeu, Danilo Aô. Valeu pelo sub, cara. Ah, cara, o cara já tá 1-0, mano. Vai tomar no teu cu, mano. Ô, devolve esse gol aí, vai, cara. Vamos fazer o bagulho justo. Beleza. Ô, louco, cara! Valeu, valeu. Ah, velho, nada a ver isso aí, cara. O cara tá querendo fazer gracinha, cara. Tá aprendendo. Boa tarde, Bruno. P. Que nojo, pai Fudzinho! Se você fizer, você apoia o Ramos. Quem é o Ramos? Vai! Quem é o Ramos? Ramos é esse... Ah, esse golaço, né? Quem é Ramos? Valeu. Caralho, mano. Quem é Ramos? Ô, devolve aí, cara. Futebol real. Futebol real, cara. Beleza. Quem é Ramos? Isso é muito ruim, cara. É, deve ser porque eu tô com um cara podre, né? Oh! Oh, dá red aí, juiz, pelo amor de Deus, cara. Beleza. Foi... Não tá impedido, porra! Ah, vai. Caralho. O juiz tá me assaltando, cara. Podre. Bicho. Cara, se não sabe driblar, não dribla, cara. Beleza, a gente vai no Minecraft então depois. Chupa. Que isso, cara? Ô! Spama gol. Não spama. Expulso isso, vai pagar a pensão, filha da puta. Beleza, chat, beleza. Spama gol. Toma, golaço. Chupa! Ah, não, viado. Left. Que é isso? É. Se você fizer, apoia Ramos.
Caralho, você parece um deficiente jogando essa porra, cara. É o Michael, porra. É o... Não, não, é o Mini CR7, caralho. Vamos outro. Essa aí já ganhou, cara. Vai. Ó, agora eu vou facilitar pra você, velho. Tá. Eu vou com um time pior feminino. E você vai com o Real Madrid. Cara, você tá falando que as mulheres são inferiores? Não tô te entendendo, cara. No futebol, sim. No futebol, é, cara. Ué. Se eu tiver errado, não é pedrejo. Ó, você está vendo, né, chat? Ó, pedófilo e machista. Agora entra no meu time aí, vai. E se nós chegarmos... Eu já tava, cara. Entra aí de novo. O nome do time vai ser Louça FC. Convidei, vai. Nossa, cara. Isso foi muito pai que você falou, cara. Pai. Vai. Louça FC. Vai, convidei. Então, vai. Nessa liga aqui tem Louça FC, Roda FC, Basura FC. Não ri. Valeu. Não ri disso. Se você ri, você é machista, você sabe, né, cara? Não, gente. Vai, cara. Vasilha FC. Vasilha. Ué, esse é o pior time? Esse Sevilla aí? Já escolhi teu time, já. Já entrei no teu lobby aí. Tá. Beleza? Chat, escolhe o time aí, vai. Eu vou deixar vocês escolher meu time. Tá, escolhe o time então, meu aí, de feminino aí, rapaziada. Beleza. São Paulo? Mas tem time brasileiro aqui? Não. Pinhossol FC. Que porra é essa, cara? Como que eu vou saber a bandeira desse time? City? Tá. Barcelona? De mulher? Tá, o City é qual, chat? É a Espanha? É. É o caralho. Qual que é o City? Pronto, Barcelona de mulher. Austrália? Ah, Estados Unidos? Qual que é, cara? Alemanha. Beleza! Ah, os caras tá falando no meme, cara. Fala logo a porra da bandeira. Qual que é a bandeira do City, meu? Cara, pega o melhor time lá, cara. É o... Não. Aquele resto do mundo, pega lá aquele melhor time lá, mano. Se tu não me ganhar, porque tu para de jogar mesmo. Tá. Um time feminino só pode ganhar uma partida contra outro time feminino. Ó, o machismo começa aí, cara. Tá vendo aí, ó? Não pode. Ô, Meicode, me fala um bagulho. Se a gente jogar contra as mulheres e eu der um carrinho em uma mulher, eu sou machista? Não. Porque você tratou ela que nem um homem, tá ligado? O machismo, ele é quando você trata a mulher diferente de um homem, entendeu? Você acha certo uma mulher ganhar R$1.000 e um homem ganhar 5.000 fazendo a mesma profissão? Sim. Você acha certo? Eu acho certo, tipo assim, um pedreiro. Tá. Um pedreiro, ele tem que receber... Um pedreiro homem, ele tem muito mais... É o Pelé? Caralho, não tava morto, cara? Um pedreiro homem, um ajudante de pedreiro, ele tem muito mais força do que uma mulher. E ele tem que receber mais, né, não? Não. E se a mulher for sapatão? O que tem a ver com o Cascos? Ué... E se eu me considerar como... Cara, você tá com o melhor time do jogo, caraca, beleza? Caraca, é o homem das cavernas aqui, ó. Olha o tamanho do cabelo dele, cara. Tá com o Gullit, cara. O tamanho do cabelo dele, cara. Cara, se eu perder, vai ser muito humilhante? Muito? Por quê? Olha o meu atacante, mano. Parece que tem que mudar o... Ó, cara, olha o que você tá falando, cara. Cara, você tá com o Zidane, velho. Eu não vou perder, não. Não é possível, cara. Não, se eu perder, eu nunca mais jogo esse jogo, tá? Sai! Olha a roubada de bola. Que mentira, mano. E eu não tenho culpa que você é ruim, cara? Ó o Pelé. Ô! Foi falta, cara. Tomar no teu cu. Vai, Gullit. Esse Gullit é bom? Ué, você acha que eu jogo essa porra?
Esse gulitinho é bom, cara? Muito. Por quê? Ué? Ele joga onde? Esse atacante teu aí também. Chupa! Mexe a porra do goleiro, seu merda! Filha de uma puta do caralho! Gol! Valeu, chat, valeu! Valeu! Eu vou ganhar do meio cote, cara. Ô, você já ganhou de algum streamer? Qualquer um deles. O pai vinha. O pai vinha fraco. Já já ele pega aquele bastão de pau dele. Fica batendo na porra da mesa. Nossa! Nossa! Olha isso, cara. Vocês viram isso, chat? Caralho, eu joguei pra porra. Olha isso. Jogou porra nenhuma, moleque. Até... Que eu sou, cara? Que eu sou? Que eu sou? Fala se você é homem. Ó, ó. Ia me chamar de babuíno de novo, cara. Isso que é paia. Impedido, cara? Caiu no fake, seu trouxa! Pra que vocês confiem em mim, né, rapaziada? Valeu. Isso. Ó o Gullit. Ele é o quê? Zagueiro, esse cara aqui? Cabeludo? Ele é goleiro. Cara, pior que assim, se eu perder com esse time aqui, cara, vai ser um pouco vergonhoso, né? Isso, velho. Olha, olha, olha o chute do filho da puta. Parece que tá com lepra. Erisipela na perna. Que porra é essa, cara? O que é erisipela? Olha só. O que é erisipela? Erisipela bolhosa. Bota aí. Vou botar assim. Tô jogando FIFA. Mas o que é que é? É a erisipela. Tá, mas o que é essa doença? É o que? Aonde? Ela dá bolha na perna. O cara tá com Pelé, velho. Pelé inventou a pedalada, inventou o elástico, a lambreta. Olha. Pelé inventou tudo, cara. Tá bom, cara. Você só fez o gol porque sobrou a porra da bola ali, cara. Você não pensa que você é bom. Fudeu, o Pelé corre pra caralho. Sai, caraca! Ah, vai tomar no cu, mano, calvo do caralho. Pelé é muito ruim. É porque morreu, coitado. Vai ficar zoando o cara morto? Você é um lixo humano mesmo, hein? Parabéns. Cara, esse time não é o pior não, tá? É claro que é, cara. Eu jogo muito. Ah, tá. Os seus jogadores correm pra caralho, cara. Que isso, cara? Olha essa porra, cara! Ah, se mata. Ah, se puder. Você acha que eu sou muito ruim? Pega. Você acha que eu sou muito ruim, chat? Muito. Falei, chat. Valeu, Barbosa! Valeu, Light, pelo sub. Valeu, cara. Sim? Não, no Minecraft ele vai ser abusado. Mas agora é minha vez de abusar, né, Pepei? Vai, Pelé! Porra, cara! Pelé tá morrendo, velho. Tá morto em campo. Pelé tá morto em campo. Para, cara. Para, cara. Que time você montaria, Mecote, hoje em dia? Futebol dos cria. Bruno, Daniel Alves.
Robinho. Kobe Bryant. Greenwood. Que é esse? O Anthony. Não, o Anthony bate mulher, não pode. E tu não viu o que o Greenwood fez. O quê? Porque tu não viu o que o Greenwood fez. O que, que ele fez, cara? Dá pra acertar gol daqui, chat? Macarrão. Nossa. Caralho, quase quebrou a mão do goleiro. Vai ficar debochando, cara? É, o Pelé tá mortinho em campo, viu? Sabe quem que é o Gandula? O Gugu. Joguei bem, né, rapaziada? Fala a verdade. É? Só ficou as cinzas do Pelé. Ó, ó, ó. Olha essa brincadeira, cara. Olha o que você tá falando no chat também. Que barulho é esse? Que porra de barulho é esse, cara? Cara, parece que os caras estão dando um monte de bolinha, sei lá. Vou matar o Pelé. Mata o Pelé. Você tá em live, cara. Salve, Snopey. Gosto muito das suas risas. TMJ, meu amor. Valeu, Gomes. Valeu, valeu, cara. Obrigado. Valeu pelo dar sub aí, viu? Isso é da hora pra caralho. Ai, filha da puta. Vai, careca! Uau! GG. Que isso, cara? Toma gol, chat. Essa mulher não dois, chat. Posso tomar gol? Dois, chat, nessa puta. Valeu, Arik. Não, não vou bater com esse careca, não, cara. É o Zidane, moleque. Que Zidane é o caralho? Esse careca. Zidane é um dos melhores jogadores da história. Caralho. É que você não viu esse. Roberto Carlos. Caralho! Ah, cara, sim, você é mó apelão, cara. Você fica cabeceando aí, cara. Sobrou a tela, mano. Ih, aí, rapaziada, demais. Melhor ganhar essa porra, hein? Eu duvido você fazer um gol com o goleiro, eu duvido. Eu duvido. Eu paro o teu ouvido. Eu duvido você fazer um gol com o goleiro. Chupa! Caralho, velho. Morreu, vai cair no chão, morreu. Festinha com o Mecoid, o que eu pensei, cara? Que horas é o jogo do bicho? O jogo do bicho é o caralho, ó. Caralho, o que é essa loira aí, cara? Chupa. Chaz, quem votou em mim aí, rapaziada? Alguém votou em mim, cara? Ó, oh, Pelé, tá cansadinho em campo, velho. Olha aqui, filha da puta, cara. Você fica dando carrinho, você apela. Eu pego pesado mesmo. Cara, esse guriche não joga nada, hein? Eu abuso do L2. Beleza. Beleza. Volta que toma. Oh, você quer ser o PC Siqueira? Por quê? Não! Porque sim, cara. Você gosta do PC Siqueira, aquele youtuber lá? Quem é esse merda? Oi? Ele é, esse é o cara que faz vídeo de jogos. Você gosta ou não gosta dele, cara? Não sei quem é, não, mano. Quero ser o Mecoide, tá ligado? Que lixo. Caralho! E aí, rapaziada? Dá pra ganhar, chat? Eu acho que não dá pra ganhar, não, gente. Tá 2x2 já. Crianças cantando um pau de selfie da Rádio Tocantins. Cara, eu desmuto. Cara, os caras são doentes. Eu desmuto, o cara tá falando do Raulzito, cara. Péssima sua visão de jogo. Aí dá teu cu. Acho que eu ligo pra FIFA, filha de uma puta. Eu não tinha.
E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Toma. Nossa, foi abusado. Olha o que o cara falou, cara. O cara falou, nossa, foi abusado. Relaxa que eu vou fazer um gol agora. Beleza. Valeu. Valeu. Oh, não podia ir pros pênaltis, né? Pra decidir quem é melhor mesmo. Deixa eu fazer. Os pênaltis? Aham. Uhum. Vai, cara. Vai deixa eu fazer, cara. Vai lá, cara. Vai deixar mesmo? Vou. Pode estar no gol, não tem nem goleiro mais. Pênalti é o caralho! Vai tomar no teu cu! Pênalti é meu pau aqui, ó! Ah, é? Não, tô zoando. Não, já é. Não, tô zoando, vai pros pênaltis. Já é. Não, não quero mais. Vai pros pênaltis, cara, pra ver quem é melhor, porra! Não quero. Não, vai pros pênaltis, você prometeu. Não quero, mano, porra, não pode. Não, você prometeu, cara. Prometeu é o deus da mitologia grega. Tem certeza, cara, que você não quer pênalti? Tem certeza que não quer pênalti, cara? Hein, Mercote? Tô falando sério. Ai! Ai, a bucetinha! Ai, a bucetinha! Vai tomar no cu! Você vai pra puta que pariu! Seu velho do caralho! Medíocre, lixo, fracassado, lamentável, seu merda. Eu falei, cara. Eu falei. Ó, deu certo. Caralho. Ô, oh, bora pros pênaltis aí, cara. Eu deixo você fazer. Vai querer? Tá, porra! Abusado, Mencode! Alô? Alô, tá na cal ainda? Alô, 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 vai, vamos pros pênaltis, vai. Vai querer ou não? O leproso, filho de uma puta maldito, diabo, dá pra você responder, filho de uma puta? Vai dar teu cu, Lupe, vai. Vamos pros pênaltis aí, cara. Tô falando sério. Bora, cara. Então faz a porra do gol, porra. Enquanto o Macacoide está abusando de você aí no FIFA, está dando de ouvir a Cris no FIFA. Cara, mas olha seu boneco, um badass, mano. Se colocar o Faustão com problema de coração, aí ele joga melhor que vocês notam. Vai. Ó, oh, como que mexe o goleiro? Me ensina aí, cara. Um analógico direito, tu clica pra baixo e arrasta pro lado. Ah, é? É. Pera aí, deixa que eu faço o gol, velho. Que você é meio fracassado, né? Ah, não. Poção. Não, juro por Deus, eu cliquei bolinha, poção. Eu cliquei bolinha, cara. Caralho, bicho com a olha do... Vai, faz o gol. Faz logo, cara! Caralho, cara, você não sabe. Pronto, porra. Ah, vamos fingir que eu ganhei essa aqui então, né? Porque falta eu... mais um, não. Tinha jogo. Não tinha jogo não, cara. Tinha sim. Toca pro goleiro, cara, é difícil. Eu tô com medo de você fazer o gol e você querer fazer outro. Não vou querer fazer outro. Vai acabar o tempo, idiota. Desculpa. GG, chat. Sai, cara! Sai, cara! Ah, eu vou abusar!
Para, meu cara, falando sério. Nossa, eu ia fazer o gol, viado, eu juro. Quem confede tá 9. Bota a pênalti aí, cara. Olha o Pelé. Levou a bola pra casa. Será que não, será que não tem pênalti? Caralho, o Pelé levou a bola, velho. Não tem pênalti. Cara, não tem pênalti. Filho da puta! Vai tomar no teu cu, filho da puta do caralho. Não, eu ganhei, pode pagar, eu ganhei. Pode pagar, tô falando sério. Não, ganhou não. Não, o resultado ganhei. Tá 5x5, parceiro. Eu ganhei. Não, não ganhou não. Não ganhei, cara. Não paga. Pode pagar, cara. Eu ganhei essa porra. Levou. Ai, o cara botou. Pelé levou a bola pro céu. É. Ó, vamos Minecraft, cara. Já deu, já. É, já deu de FIFA, né, velho? É. Vai, vamos pro Minecraft aí, vai. Desliga esse console de merda aí, vai. Puta que pariu. Joguei bem, família. Obrigado, gente. Eu ganhei esse último aí, cara. Se falar que não, vai se fuder. Não, tu ganhou, mano. Tu ganhou uma pica. Só se for a sua pica. Bem gostosa. Fala, rapaziada. Beleza? Minecraft aqui mais um dia. Cara, por que que eu abri meu PC e tá essa porra desse mamute aqui na minha tela? Alguém me explica o que porra é essa aqui, cara? Ô, Mecói, você é uma mina querendo ficar com você, cara. Valeu, Velu! Tamo junto. Alô, Mecote, tá aí? Alô? Oi, cara. Alô? Bora jogar? Oi! Bora jogar. Vamos. Sabe abrir o Minecraft, né? É, então é o bagulho mesmo, Xbox. Meu Deus, você não sabe... É story, né? Aí, no próximo. Vocês têm noção que ele abre o Minecraft pelo Xbox? Pelo Game Pass? Porque ele é duro. Ele não comprou pelo site oficial. Para de fazer jogo do bicho aí, caralho. Não é pra fazer essa porra, não. Pei. Oi. O cachorro tem quantos anos, Pei? 4. Por quê? 4 anos? Uhum. É, não. Por quê? Instalar? Tá pedindo pra instalar aqui o Minecraft, mano. Meu Deus, mas todo dia dá algum problema com o teu Minecraft, né? É impressionante. Aí, tá aparecendo pra instalar. Valeu, vilão. Valeu, Ferris. Muito obrigado, cara. Eu ganhei a partida lá. Tá, abriu aí? Eu já abri o meu. Não, quer abrir, cara. Tá pedindo pra instalar. Para de forçar. Porra. Se você não quer jogar, fala, cara. Caralho, cara. Olha aqui, cara. Minecraft tá aí, então. Com o Meicode. Compartilha a porra da tela aí. Não, velho, vou compartilhar também. Vai, pô, qual o nome do jogo que eu tenho que ter, cara? Minecraft. Java Edition. Java Edition. Minecraft Java Edition. Quê? Nenhum dos dois tem aqui, cara. É esse aqui? Compartilha Java a tela, cara! Bedrock Edition? Não, cara, esse é o Bedrock. Compartilha a tela, porra! Tô jogando já, cara. Boa. Tá, olha só. Deixa eu olhar a sua tela. Deixa eu olhar a tua live aí, peraí. Calma aí, cara. Deixa eu ver aqui o que a garota falou aqui. Manda um joinha pra câmera aí. Manda um joinha pra câmera aí. Se eu fizesse uma festa de Halloween, só que eu não vou fazer festa de Halloween. Oh, para de ver bagulho da minha ex aí, cara. Nossa, meu microfone tá um lixo na tua live, hein? Meu Deus, cara. Teu microfone? Aham. Chat do Mecode, meu microfone tá bom? Eu tô vendo o chat, não. Eu tô vendo o teu chat aqui. Messi não, ganhou rapazada. A bola de ouro. Manda mensagem pro Renope aí, rapaziada. O que vocês acham dele aí em uma palavra aqui no meu chat? Ah, o que vocês acham do Renope aí em uma palavra? Gostoso. Agora, e o meu chat vai falar do Mecode, vai, galera? Eu acho que é Iag. Iag? O que que é isso? Descreva o Mecode uma palavra, gente. Pedófilo! Que isso, cara? Horrível. Ô, louco. Abusador.
Ô, louco, mano. Corno. Corno RJ. Tá, você vai no multiplayer. Tá vendo o Hilux lá, aquele servidor que eu falei? Tá vendo? Cara, vou quebrar essa porra dessa bolinha aqui agora que eu tô jogando pra cá. Tá vendo o Hilux aí? Entra nele. Quando você entrar, me fala. Quando você entrar, me fala. Fala, Citron, porra! Você entrou? Você entrou? Você entrou, cara? Vai, gay! Você entrou, não, cara? Entrei, filho da puta! Qual que é seu nick mesmo? Macaco RJ. Calma aí. Ó. Caralho, agora tá meio tempo essa bolinha. Sério, eu vou zunir. Tá. Eu vou te puxar aqui, tá? Beleza! Macaco RJ. Cara, por que que não vou... Você já entrou... Você tem certeza que entrou no servidor? Caralho, velho. Tu quer dar o teu cu, cara? Você fala, velho. Você quer dar o teu cu, seu viado? Essa porra aqui é o quê? Helix.gg. É esse mesmo. Você entrou? Mas por que... Oh, alguém me fala o que tá aparecendo na tela dele quando eu tento puxar esse filho da puta pra cá? Ó, enviando o jogador Macaco RJ para os jogadores no Pay. Mas ele, esse filho da puta, ele não veio pra cá! Cadê, cara? Barra Go. Aceitei, cara. Calma aí. Ô, Jaime, qual que é a porra do teu nome, cara? É hoje, RM? Você já está em uma party, agora tenta me puxar, vai. Cara, o seu jogo tá bugado, cara. Eu consigo puxar todo mundo, menos você, cara. Tá, ô, Meco, adianta no murcho aí, vai. Caralho, velho. Jogo desgraçado, mano. Vai. Quando você entrar, me fala. Aceita a party rápido, eu te convidei. Rápido no murcho, rápido. Como é que foi? Aquele lugarzinho lá, T. Aí você escrola. Boa! Boa! Como consegui cê... já, beleza? Como que você quer que eu te chame? Oi? Você quer que eu te chame de Maycode ou pelo teu nick do Minecraft? Nem meio. Não. Tá, você quer jogar o que primeiro? Caralho, cara, eu não sei o que jogar nesse jogo, você não entende? Ó, olha só, esse modo aqui... Você tem síndrome do pânico? Entra aqui. Tá me vendo aqui? Tô. Ó, esse aqui vai aparecer a construção e você tem que copiar ela, tá? Ah, tá, tô ligado nesse jogo já. Cadê ele? Tá tudo travado? Olha ele ali, cara. Olha ele ali. Você entendeu aí? É pra fazer uma ampulheta, beleza? Caralho, não consigo fazer. Ó! Oh! Você tá indo bem, cara. Vai me coger rápido, cara. Vai acabar o tempo, cara! Bota os vidros do lado, porra! Boa, vai! Eu acho que você conseguiu passar. Vamos ver quem vai ser eliminado. Se você for eliminado, eu vou quitar pra nós e outro, até você ganhar, tá? Caralho, cara, tá maluco? Como é que eu vou ganhar isso aqui? Snowpay foi eliminado. Péssimo. Ah, cara, eu fiquei titelando. Vai, vou titelar. Vai, é pra fazer esse bagulho aí. É tipo uma borboleta, beleza? Beleza. Então vai. Já errou. Já errou. Como que eu errei, cara? É no... Valeu, Gavião PVP, pelo sub. Vai. Cara, essa porra tá errada. Nossa, tá parecendo uma boca. Tá parecendo um creeper.
Se olhar caralho, de lado assim. De viado. Relaxa, cara. Eu vou fazer você ganhar pelo menos uma. Tá tudo travado. O que que tá travado, cara? Perdeu! Isso aqui é PVP, né? Isso aqui é modo frenético, né? Beleza. Então bora. Fala, pessoal. Beleza? Aqui é o Snoopy. E hoje eu tô aqui com o Meicod. Alô? Meicod, eu coloquei o Sky Wars, cara. Coloquei o Sky Wars. É o modo frenético. Que é isso? É aquele que nós ganhou, cara. Aquele que nós gritou pra caralho. A gente não pode sair daqui sem ganhar uma, tá? Vai. Não, esse modo aqui nós não perde, não. Você tá confiante? Ah, parece que eu tô com lepra, viado. Eu tô lento. Cola, vem, vem, vem. Segue, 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 segue. Segue, cara! Acho que o cara me matou. Puta. Meu Deus, você... Ó, ó, que você chamou a garota, cara. Tá me telando? Como é que faz isso? Me tela aí, cara. Eu vou ganhar pra nós. Tá me vendo? Tá me vendo? Não. Cara, todo mundo é azul, cara. Meu Deus do céu, que é por causa que os caras estão com a armadura, né, o retardado? Ah, isso é a armadura? Não, não. É a roupa do jogo. Matei! Ô, Gêmeo, você sabe que você não vai me matar, né? Morreu, Gêmeo, horroroso! Filha de uma puta do caralho. Olha esse cara achando que é bom. Tá me vendo, meu código? Eu vou ganhar pra nós. Cara, eu vi essa porra do caralho. Que você odeia, cara? Morri. Meu Deus, mas você também não faz porra nenhuma, hein, cara? Meu Deus do céu, velho. Isso é um lixo. Dá pra jogar. E agora isso melhorou aí? Não dá pra jogar. O que tá acontecendo na tua live? Cara, uma desgraça aqui reclamando. Mano, conseguiria falar pra mim raio, irrita, ler, tudo junto, bem rápido pra mim. Rapidão, só pra eu ver o que sai aí. Vai, forçado RJ, bora, cara. Ó, eu vou te ajudar, tá? Toma aqui a armadura, cara. Ó, você tá com câncer, cara? Cara, fica falando merda, cara. Isso me deixa puto, cara. Vai, cara. Já te dei os bagulho aí, cara. Ajuda nós aí, Maguinho. Ajuda nós aí, Maguinho. Maguinho, se você trollar, você é Judas. Ô, Micode, tá cavando ele não, cara. Vai, vai, vai. Pula ali, Micode. Pula ali, Micode. Vai, pula, pula. Onde? Só pula. Só pula ali, ali. Pula aqui, ó. Pula no bloco aqui, ó. Matei. Matei! Mata! Que isso, caralho? Que isso, cara? Pô, ah, estamos chegando na Ucrânia, caralho? Caralho, que foi essa, viado? Um bando de canibal aqui, filho. Não, que isso? Ô, rapaz, para de dar gostinho, cara. Tô com Meicod. Olha, passaram a mão na minha bunda aqui, mó vacilação, hein? Ih! Ó, eu vi, chegou do bicho de novo. Cancela essa porra desse jogo do bicho, cara. Ô, vai começar com essa putaria, cara? Vem, Meicod, vem, vem, me segue, me segue, me segue, me segue, me segue, me segue. Você tá pelado, cara! Você tá pelado, cara! Caralho, qual o problema de eu estar pelado, cara? Porra, vai se fuder, meu pai. Você não me dá armadura, cara. Não, cara, esse modo aqui a gente não vai ganhar. Tem que ser esse aqui. Ó. Esse modo não dá, cara. Esse modo aqui só tem delinquente. Porra. O que é uma pessoa delinquente? Porra, dementes. Ó, esse modo aqui são vários minigames juntos, beleza? Beleza? Ó, esse aqui você tem que pular em cima do cara, tá? Aí você pula bem na cabeça dele. Perdi. Você conseguiu? Oi. Você matou? Aham. Caralho, o cara matou eu não, chat. Aí é brincadeira, né? Ah, tá me tirando pra merda? Véio. Esse aqui é tipo um CSGO. Como assim, cara? Que isso, cara? É um CSGO, cara. É jogar de flecha? É. Entendeu? Quê? Caralho, você é burro, cara. Olha que filho de uma puta! Entendeu? Como que é? Você vê com arco e flecha. Você vê com.
Você vê com arco e flecha e uma espada. Aí você tem que matar os caras, beleza? Valeu, Mycode. Cara, como que eu não acertei esse filho de uma puta, cara? Let's go! Let's go! Let's go! Eu vou ganhar, porra! Ah, o GRM tá ganhando. Como que o GRM ganhou, cara? Meu Deus do céu. Você também não faz porra. Ah, esse aqui, Mycode, é tipo... Você é tipo um Tarzan, beleza? Ah, como é que... Aí você fica jogando pra cima o bagulho. Entendeu? Aham. Uhum. Meu Deus, mas já tô trolando, cara! Caralho, cara! Vai, cara, vai, cara, vai! Eu tô te vendo aqui, cara. Caralho, Mycode, você não consegue... Fisga na porra do tronco aqui, caralho! Aqui, ó. Fisga aqui. Boa. Boa. Não tá fisgando, cara. Fisga lá em cima da pedra, cara. Na pedra! Não, cara, não é de jogar uma aranha nessa porra, não? Fica que nem um filho da puta jogando marimba aqui, porra. Vai dar o cu. Você não vai quitar, não. Você não vai quitar, não. Você não vai quitar, não. Ó, esse aqui, você tem que pegar o pau e bater nos outros com o pau. Se você cair, já é. Agora... Que isso, mano? Olha lá! Não dá não, velho. Tem um síndrome de alguma coisa. Ó, Mycode, esse modo aqui é aquele da cama, tá? Ô, MacDeb, para de dar golpe, porra! É, cara. Porra, moleque cabaço, vai tomar no teu cu, caralho. Porra, não tô aprendendo aqui a jogar o bagulho. É, filho de uma puta do caralho. Vai abraçar tua mãe, ô viado. Calma, relaxa. Ai, meu Deus, pra que não é aqui toda a outra? Tá, Mycode, o negócio é o seguinte, esse aqui, a gente vai ter que proteger nossas camas, tá? Entendi. Beleza? Rapaziada, vocês estão gostando de Minecraft, mano? Fala aí. Tô gostando, cara, tô gostando. Nós temos que zerar o Minecraft, nós temos que fazer o survival, cara. Tá, olha só. Vem cá, cara. Pega os ferros aqui. Ó, sabe o que você vai fazer com esses ferros? Tá no teu cu. Ó, pior que eu gostei da tua skin, cara. Você que fez? Não. Tá, você vai pegar ferro e você vai se equipar. Já tem cara vindo aqui, cara. Você não tá protegendo. Ué? Cola aqui. Me segue aqui. Vem. Matei! Cara, você não botou o broco ali no chão, seu filho da puta. Você morreu? Óbvio, você não botou o broco no chão ali, eu passei direto. Merda, meu. Esse cara aqui, cara. Cara, é pior que você tá trolando, cara. Olha lá, não perdeu a porra da cama, cara! Trolando aqui, cara. Não dá pra jogar com você não, cara. Você é muito ruim. Meu Deus do céu. Eu sou ruim, cara. Ó, nós vai essa aqui e aí nós vai pro Build Battle, tá? Que não dá pra jogar com você PVP, não. Não. Fica aí, fica na cama aí vendo se tá vindo o cara, beleza? Tá. Aí, se, ó, mas é aqui, ó. Você tem que olhar aqui, olha pra mim. Ali e é aquela ilha ali, beleza? Tá. Que eu vou fazer nossos itens, tá? Pode vir pra cá. Cara, por que que minha rede disse que não tá vindo porra nenhuma aqui? Tá vindo um cara ali, ó, na esquerda. Tá, calma. Você confia em mim? Olha, tá vindo sozinho ele na esquerda aí, ó. Relaxa. Matei! Ó, tem o cara lá sozinho lá na azul lá. Relaxa, eu vou lá. Vem comigo, Mycode, vem comigo. Matei! Vem, Mycode! Vem comigo aqui, cara. Vem aqui, cara! Cara, eu tava te olhando, cara. Pô, sozinho é foda. Ó, você eu não sei. Como é que eu vou ir? Cara, você é muito ruim, cara. Você matou.
Não, o cara me bateu e foi jogado pra fora, cara. Você tá aí? Você tá aí? Que isso, cara? Morri. Mano, você é horroroso. Isso é impressionante, cara. Ó, me ajuda a proteger a cama. Os caras vão vir pra cá. Não é como ele de porrada. Proteger a cama. Por que você tá quebrando, cara? Cara, só queria ver se espada quebra o broco. Eita porra, barulho da pé. Calma, ó. O cara tá ali em cima, tá? Ele tá bem aqui, ó. Por que não fez isso antes, cara? Ah, porque era pra você fazer isso. Agora eu venho aqui, faço uma armadura. Vai, pega. Toma aqui, toma aqui, toma aqui, ó. Faz espada de pedra lá, cara. Faz espada de pedra, cara! Eu toma não aqui. Sei. Vem cá, os caras tá aqui. Os caras tá aqui, vem cá. Matei! Matei um, Mecote, matei um. Cara, cadê você, cara? Eu matei ele, cara. Matou? Não, o cara não morre, mano. O cara não morre, viado. Mata! Tá, agora é o seguinte, vem pra cá rápido. Ó, vai ser o seguinte. Vem pra cá, cara. Ó. Come essa maçã. Come a maçã, cara. Comeu a maçã? Uhum. Ó, toma aqui. Com esse você vai lá, clica na espada e pega uma espada de pedra. Onde? Nesse bichinho aqui, cara. Tá? Agora nós temos que achar eles. Ó, o cara tá aqui! Vai, bate! Matei! Vem comigo, Mecote. Tá vindo? Caralho, como é que tu subiu aí, cara? Eu tenho bloco, cara. Matei, porra! Ó, você vai pegar... Tá vendo esse esfero que você pegou? Hein, ô PCD, filha de uma puta. Cara, vai tomar no cu, você me deixou sozinho aqui, o seu viado. Ô! Cara, tá alguma coisa explodindo ali, viado. Vai tomar no cu. Mecote, desconecta e entra no relax. Vamos tentar... Mano, que jogo podre. Não vai tentar jogar Build Battle. Entra no relax. Cara, que porra de jogo do bicho esse? Jacaré angolano? Beleza, cara. Sou ruim em todo jogo. Você tem uma, viu? Oh! Caralho, cara. Entrou no relax? Sim. Tá. Você entrou mesmo? Dá cara, TP... Não entrei, sou filho da puta. Dá TP no Macaco RJ em mim. Vamos ver. Eu acho que agora vai, tá? Você conseguiu entrar? Vai, vou comer teu cozinho, vem. Macaco RJ Snopei. Ah, tá rolando uma surubinha aqui de leve, filho, com o menor. Polita coletiva. Chat, não dá pra dar TP nele, beleza? Eu não sei o que demônio acontece. Não dá pra chegar pra esperar com você. Você foi banido. Por que você foi banido do... No Hypixel, cara? Era pra não jogar lá, cara! Mano, eu tô derretido na live já, velho. Só não aguento mais, mano. Oi? Eu não aguento mais jogar, olhar pra PC. Tá me vendo aqui, ó? Não, velho. Não quero mais jogar esse nome. Aqui, tchau. Não. Não, velho. Tchau. Valeu, rapaziada! Beleza! Não, vai chegar um Build Battle, cara. Você fechou o jogo? Sim, tchau, meu primo. Tchau, tamo junto, valeu. Bom, rapaziada, é isso. Nunca vai dar pra jogar Build Battle com esse filho de uma puta, tá?
Nunca vai dar. Deixa eu ver que porra de palpite. Cadê a porra do negócio do bicho, do jogo do bicho, cara? Jogo do bicho. Resultado às 18 horas. Tá, que porra é essa? O jogo do bicho é manipulado? Cara, não sei nem que demônio é isso. Tá? Bom, rapaziada. A gente pode ir pro Diário de Ubanana? Por favor. Eu não quero mais jogar porra nenhuma. Eu não quero mais jogar nada. Eu quero assistir meu filme. Podemos, por favor? Ai, meu Deus do céu. Ô, para de spamar essas porra aí, ó. Vai dar o cu, caralho. Filho de uma puta. TNT Tag? Vocês querem um TNT Tag antes? Cancela, cancela, cara. Que Comedy Night, cara. Vai dar o teu cu. Não vou jogar mais Mortal Kombat hoje, não. Vocês querem jogar o quê, caralho? É o pau de selfie do... Deixa eu ver o que ele tá fazendo na live dele. E aí, galera? Beleza? Meu Deus, que live lixo. Você brincou lá embaixo, filhota? Que porra de live é essa, cara? O cara tá fazendo nada. O cara não tá fazendo nada. O cara não tá fazendo porra nenhuma. Puta que pariu, hein? Ele não aguenta mais estar na live dele, cara. Essa é a real aí, tá? Ele não aguenta mais fazer live. O que você tá mandando pra mim, cara? Ai, ai. O que é isso aqui? Olha quem foi no jogo do Corinthians. É você? Caraca! Vai, Corinthians, porra! Quem ganhou a bola de ouro? Quem ganhou a bola de ouro? Quem ganhou a porra da bola de ouro, cara? Foi esses caras aqui? Foi esses caras aqui que ganhou, rapaziada? Esses daqui, ó. Foi o Haaland, o Bellingham, o Martinez e o Vinícius Júnior. Pelé. Tá, e quem ganhou essa porra? Ah, nem saiu ainda esse demônio. O que é isso aqui? Rima! Caralho, o cara tá jogando o quê? Que porra de jogo é esse, cara? É GTA? Oi, amigo. Vamos dar um oi pra ele, rapaziada. Fala na live dele lá. Dá um oi pra ele, pessoal, pelo amor de Deus. Ele tá todo depressivo. Porra! Mostra uma foto do seu cavanhaque. Foto sua sem cavanhaque, na moral. Me dá oi! Me dá oi! Coisa, velho. 30 anos. Ai, GRM, seu pai vai te matar antes, né? Antes dos 30. Vai morrer, né? Não dá pra ficar na live dele, não. Bom, pessoal! Vamos pro filme aí. Beleza? Que não quero mais jogar porra nenhuma, não. É que se foda. Tá bom! Tá bom! Que é isso aqui? Cara, você fica clipando nessas bucetas aqui, cara. Vai dar teu cu, filho de uma puta. Deixa eu ver a visão dele, como que é no jogo. Agora fecha. Valeu, Bia! Fecha e coloca a fornalha no chão. Já tá escurecendo, cara. Agora fecha. Fecha e coloca... E foda-se, acaba a porra do clipe. Olha os clipes que vocês ficam me mandando, cara. Caralho. Cara, eu não sei o que é jogo do bicho, ô filho de uma puta. Cala a boca, macaco! Cala a boca, macaco! Olha, cara. Macaco! Cala!
Olha a cara que tava adorando jogar Minecraft. Eita caralho. Ô, Caio, você tá vendo que tem um cara spamando nordestino sem água? Dá um timeoutzinho nele pra mim, pelo amor de Deus. Bora, algum lixo. Aê, o que é um pontinho preto no microscópio? Desce desse palco aí, cara. Uma bactéria. É uma black terrier. Por que você tá fissurado em preto, velho? Caralho, cara, cala a boca, porra. É a piada que eu tô olhando aqui. Cara, caramba, muito bom, Mecode, hein? Cara, você é incrível. Você é o melhor streamer da Twitch. Caralho, esse inventou sozinho? É em seu aniversário, o pai de Joãozinho pergunta: filho, o que você quer de presente? Um bolo, pai. Ah, bacana. Um bolo de quê, meu filho? De dinheiro. Nossa, alguém dá risada aí, pelo amor de Deus. O palhaço não perdeu o emprego dele, né? Tem que rir. Eita, que graça! Puta que pariu! Uma win de TNT Tag pra ir pro filme. Cara, eu não consigo ganhar essa porra, beleza? Não dá pra ganhar isso, cara. Eu tô vendo o link, eu nem vi hoje. Ô, chat, isso é o que eu tô pensando? Fala, talvez! Agora você pode forçar, tá? Agora a live já passou de uma hora de live aí, tá? Eu nem fiz react hoje, eu tô vendo o que aconteceu nos... Uau! Ô, Murilo, apaga essa tetona que tá pra fora aí, cara! Ô, vai tomar no teu cu, mano! De 0 a 10, como a gente tá indo? Cara, tá com um problema, acho que meu mouse teclado, mano. Ele não sabe soltar a teia? Foi mal, filho da tal. Sit, de 0 a 10, como a gente tá indo? Meu Deus, cara. O cara não sabe, ele tá jogando Homem-Aranha e ele não consegue soltar a teia. Mas que porra é essa, caralho? Não, Snoopy, filhinha, não vou. Eu não vou ver essa porra sem tela, não. Você acha que eu vou ver uma porra dessa, caralho? Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que eu rei a vó. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o caralho! Cara, essa música era estouro na época, tá? Caralho, que música gostosa, mano! O Gu, eu vou clicar, não vai pegar, tá? Valeu! Viu? Aí esse foi. Aí, chat, vocês querem ver o Fallen jogar? Aí, tu já conheceu o Fallen do Rio de Janeiro, mano? Tu já conheceu o Fallen do Rio de Janeiro? Tu vai ver agora, beleza? Demorou, pai. Caralho, por que você está tão bonito, cara? Nossa, o Fallen pegou microcefalia com essa cabeça aqui? Caralho, o Fallen tá diferente, né? Tá porra. Eita, como jogar bem pra caralho, hein? Porra! Cara, por que ele faz isso, cara? O que ele tá imitando aqui? O que ele tá imitando aqui? Tropa do macaco, porra. Vamos ver se a live dele tá legal, tá? Vamos dar uma olhadinha lá. Ah.
Bota... É a live coçando o pau, né? A gente não consegue ver muito, não. É quebrada. Esse filme ontem foi bolado! Nossa, foi da hora, cara. Nós vamos ver o 2 hoje, tá? Valeu pelo sub, Saninho! Valeu, Saninho RP. Muito obrigado, cara. Valeu mesmo aí pelo sub, viu, meu amor? De rola mesmo. Quebrou. O de rola bem quentinha na minha boca, gente. Bem quentinha. Ah, meu Deus. É quebrada. Ô, rapaziada. Vocês realmente têm preconceito contra gay, cara? Eu acho que já deu já esse preconceito, beleza? Ah, sei lá. Todo dia que eu falo que eu gosto de homens, os caras me xingam. Os caras falam, ai, que nojo! Que nojo, caralho! Boa! So, my cherries are only connected by a web of skin. They move as one, and you can see that the skin can actually be pinched like this. Eita porra! Caralho! So, my cherries are only connected by a web of skin. Tira a mão do pênis, por favor. Dá pra você tirar a porra da mão do pênis aí, gente? Pelo amor de Deus. Obrigado. Jogo do bicho são vários nomes que os mods colocam. Eles colocam vários bichos aleatórios e o chat vota pra apostar no bicho que eles acham que vai ganhar. Nisso, algum mod roda uma roleta pra ver o bicho que vai ganhar. É apenas um jogo aleatório pra apostar uns pontos. A minha live tem cara de bingo? Por que vocês não colocam os nomes normal? Vocês colocam, ah, jacaré angolano. Vocês colocam... Como que é que outro que vocês colocaram nessa porra aí? E quem faz essa porra, cara? 3! 4! Manda virar o beat, hein? Por que você entrou no chat? Caralho, esqueci! Cara, mas dá pra... Pode ver com tela essa porra aqui, cara. Manda virar o beat, hein? Ai, meu Deus do céu, hein? Olha a pombinha dele aí, ó. A rolinha dele aqui, rapaziada, olha. Caralho! Cara, o cara faz live armado, cara. Caralho, esqueci! Caralho, esqueci! Não vou mostrar. Cara, isso aqui pode vir com tela. Se eu tomar boa, fudeu. Ixi, lá ele! Sai fora, meu Deus, eu não. Cara, o que que é isso aqui, cara? Oh, os caras pegam muito pesado, né? É uns filhos de uma puta do caralho. Voltei ser lixo perigoso de novo. Já tem uns dias que eu ando perdido. Tchau. Caralho! Eu já vi gente bonita, mas esse moleque aqui ganhou, né? Caralho, o cara ganhou a bola de ouro pro ser mais bonito, né? Tá porra. Ó, eu vou ler os comentários da live, tá? Qualquer tipo de comentário preconceituoso, você vai tomar um ban. Valeu, Vitorinho! Valeu pelo sub, viu? Eca, que nojo. Queima. Nojo. Ô, Wesley, com o... Eu duvido... Se você continuar spamando essa porra aí, você não vai ganhar porra nenhuma, cara. Eu já te segui na porra do Instagram. Eu te segui no demônio do Twitter lá, beleza, cara? Você quer mais? Tá, Elias, eu consigo pular na piscina daqui. Bart não poderia fazer uma coisa mais idiota. Não, mais idiota ainda seria pular assim de costas. Ah! Ai, meu pai alto! Ah, mãe, lembra que você disse que queria que a gente nunca crescesse? Hospital de Springfield. Vamos ver os comentários. Mentira, até nisso eles acertaram do MC Kevin. O povo falando do MC Kevin, eu lembrando do menino da piscina. Kevin se inspirou nos Simpsons. Mano, os Simpsons prevê até a morte do MC Kevin.
Simpsons previu até o MC Kevin. Meu Deus do céu, cara. Vocês não podem ver alguém... Caralho! Vocês viram que aquele cara dos Friends morreu? Mandar F, cara. O cara morreu, o cara faleceu, gente. Felizmente morreu afogado aí, cara. Falaram que ele morreu afogado, né? Cara, a primeira interação do meu amigo, do menino aqui, ó, é um vídeo do TikTok. Se ninguém der risada de você, você vai tomar um ban. E a primeira vez você tá na live, né? Vamos dar uma olhadinha. Popó, top 3 lutadores. Popó, top 3 lutadores de boxe. No mundo? Ah. Vou botar o primeiro, que eu gosto muito, Mike Tyson, pelos nocautes. Esse é o top 1. Top 1, não pela técnica, mas... Por que que você mudou teu TikTok de corte, cara? Meu Deus do céu, mas ninguém mudou porra nenhuma, cara. Ninguém achou engraçado. Isso, velho. Olha o chute. Ó, eu fiz isso? Eu nem lembro que eu fiz isso aqui, cara. Tá usando a utilização artificial, né, ô Delta, filha de uma puta? Isso, velho. Olha o chute. Eu nem fiz essa porra, não. Ai, tomar no teu cu. Eu não vou abrir isso! Viu? Você foi banido, cara! Eu vou abrir essa porra. Por que que você mandou o pênis da Leandrinha? Ah, cara. Por que que você mandou o pênis da Leandrinha e do lá tinha um gengibre? Você sabe que é errado ficar zoando deficiente, né? Você sabe que isso é muito paia, né? Uau! Que isso, cara? Vem, coisinha gostosa. Meu Deus, mas que vídeo lixo, hein? Meu Deus, depois eu sigo essa porra aí. Isso aqui é react. Não é mendigagem. Você é um feio gorduroso. Eu perguntei uma coisa, Bernardo. Seu nome é Bernardo. Imagina como, quando mimado que você é. Recebe pensão do pai e da mãe. Bernardo, meu nome é Bernardo. Oi, tudo bem, meu nome é Bernardo. Já sei que é retardado e tem esquizo. Jogar no controle é mais fácil, não tô conseguindo encontrar no clube. Bota os números na setinha. Ô Biel, eu não vou gritar não, mas você tá percebendo que tem vários números aqui, seu desgraçado? Você é retardado? Até peidinho aqui. Cara, eu tô com o cu frouxo, cara. Eu até soltei um peidinho aqui, cara. Caralho. Ó, chat, nós vai ver. Deixa eu passar. Vai ver os links, até umas 6h30 nós vai pro Diário de um Banana. Cara, que é isso, cara? Olha os recomendados dele, cara. Não, cara, vai tomar no cu. Vai abrir live que horas? Não vou passar não, cara. Vai tomar. Ele tá com alguma lepra? Gente, ele tá com alguma lepra, alguma sífilis? Ele tá com hérnia? As haircuts you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call. Cara. Falei isso no Pen, ontem você estava meio estressado por conta do Mecod. Ele é meio burrinho mesmo, mas acontece. Espero que você esteja bem agora. Espero que Deus te abençoe. E é isso, né, Spay? Espero que a Fábio e o Jurandir estejam bem. E é isso. Eu te amo, Snoopy. Obrigado. Tamo junto. Cara, eu acho que você virou o maior hater do chat, tá? Quer dizer, o chat acho que te odeia, cara. Toda vez que você aparece, o cara começa a mandar se mata. Tá vendo aí? É só ler o chat. Mas tudo bem, cara. Tá tudo bem. Yuri, que cabeleireiro você cortou, mano? Pra me passar bem longe. Por isso que a rádio é você, seu filho da puta, caralho. Seu bosta, caralho. A Valdir, a gente odeia, nem você. Essa live que você só tá aqui porque é tudo depressivo. Cala a boca, ô viado! Cala a boca, porra! Um fode, caralho! Quer encher meu saco, porra? Se tomar nesse teu cu, rapá! Pau no cu! Yuri, para de meter o louco aí, ó. Estressando já, cara. Errou. Yuri, que cabelo... Olha o tamanho do dente dele, cara. Caralho, e pessoalmente é um pouquinho maior, tá? Quem tem essa dúvida aí? Olha esse removedor de pelo caseiro que eu vou te ensinar com materiais que você tem em casa. Primeiramente, uma pasta de dente. Depois, um fermento em pó. E por último... Cara, não vai aparecer um cu todo peludo aqui não, né? Eu não vou nem ver essa aberração aqui, cara. I kissed a girl and what I did. The taste of her cherry jacks.
cara. Pô, eu acho atraente lésbica vocês também, galera. Não, é porque se fosse dois homens, vocês iam estar espumando, se mata. Eca, que nojo. Eu gosto, cara. Olha o cara tá falando, cara. É tesourada. Ô, Gui Chagas, tem como você dar uma controlada aí nos teus comentários aí, meu amiguinho? Por favor, cara. Você tá no caralho. Eu já vi essa porra aí, César, mogolode. É branco, você é branco, você é branco, você é branco. Pô, Joe Vlog, vai tomar no cu. É branco, você... Nossa, que clipe lixo, hein? Meu Deus do céu. Parabéns aí. Eu não vou ver isso! Ela é menor de idade, porra! Meu Deus do céu, hein? Vocês ficam mandando menor de idade pra eu ver nessa porra, caralho! Isso, fica falando que é dentro. Pedófilo do caralho. Cara, eu queria saber onde vocês acham isso. Porque o vídeo é árabe. O vídeo é árabe, né? Aí eu queria entender onde vocês acham essa porra. Vou ter que te falar. Ei, macaculoso! Cara, é o nome do cara, já perdeu a graça. O Mia Adel, tá aqui sem compromisso. Por onde você quer, Você tem noção que nem eu tenho essa porra desse clipe que você tem, cara? Ô Pedro, pra mim que você para de forçar. Você não é engraçado e nunca vai ser. Você é apenas um forçado no chat, tá? Caralho, eu acabei com você agora, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus, ele vai cantar música, vamos cancelar ele. Batata, olha esse macaco, que engraçado, rapaz. Ele... esse macaco, que engraçado, rapaz. Ó, dá um zoom aqui, cara. Que carinha de pedófilo do caralho, hein? Meu Deus do céu, hein, Zelândia? Parabéns, cara. Você consegue ser mais feio do que já é. Caralho, que cara é essa? É jogo, jogo. Você jura por Deus que não dá ban isso? Você jura por Deus que isso aqui não dá ban? Se eu ficar mostrando? Responde, porra! Claro que não. Tchau, Gugu! Boa aula, cara. Espero que tua professora tire uma Glock do bolso e dá um tiro na tua cara. É jogo, jogo. Coloca as caras, coloca a cara assim no peito, assim, ó. I love your tattoos, baby. Really cool. Ai. Sai, segurança! É jogo, jogo. Caralho, o Franklin comeu ou não? Ele macetou essa puta aqui ou não macetou, caralho? Ou ele só ficou olhando? Por que que a primeira interação é F? A live caiu? A live caiu? Bom? Hã? Que diabo é esse, cara? Uau. Que porra é essa? Para de mandar clipe antigo aí, caralho. Não vou ver, não. Eu odeio eu antigo. Boca por causa da bolsa. Boca, macaco. Vai! Storyboard aqui. Um pouco, macaco. Vai! Ó, oh, preto, macaco! Perdão. Bora, bora. Ah, não, não ri não, cara. Meu Deus, isso faz 10 dias, cara. Isso faz 10 dias, cara. Valeu, Tira Soares! Rapaziada, a Tourette, ela... Você vira racista, cara? Que doença é essa, cara? Eu acho que o Robson tem Tourette. Eu acho que ele tem. Nossa, esse vídeo é novo, hein? Meu Deus do céu, hein? Parabéns aí, ninguém riu. Oi, Real Moreira, o que, que você quer, cara? Você quer me dar a porra do teu cu? Já vi, cara, já vi! Ah!
O que ele tá fazendo na live, velho? Quem fala isso? Todo mundo sabe que meninas do Caixa só falam boa noite, bom dia, boa tarde. Bom, gente, vocês podem perceber que ele tá muito animado pra fazer live. O filho de uma puta, ele tá dormindo. Ele quer fazer live pra caralho. Reduzir destruições. Vamos! Vai, Buriloso! Let's go, Buriloso! Manchete ruim. Cara! Let's go, Zapudo! Let's go to Zapudo! Sai daí! Sai! Caralho! Meu Deus, mas ele não sabe jogar o básico do Homem-Aranha, cara. Eu zerei essa porra em live, eu. Eu pareço um autista jogando isso aqui. Coloquei setinha pra cima. Fala... Kaique, beleza? Ele é todo corcunda, né, cara? Olha a cara dele. Shit, Trevor, I can't get off! Marília! Cara, vocês estão rindo disso? Ele falando da Marília Mendonça, caralho, filha de uma puta. Queria, eu também queria, eu queria verificar também, né? O burro desgraçado. Mas não tenho. Uhum. O Trevor é igual a você. Feio, pobre e doente mental. Olha o seu estilinho. Pelo menos eu não sou uma criança que mora no sítio, né? Sulista, viado do caralho. Filha da puta. O burro desgraçado. Uhum. O Trevor é igual a você. Feio, pobre e doente mental. Doente e doente. Olha o seu estilinho. Pelo menos eu não sou uma criança que mora no sítio, né? Sulista, viado do caralho. Cara, isso é preconceito. Que... Alguém do chat mora no sítio aí? Cadê os pobres? Eu gosto de pobre fudido. Eu gosto de pobre. Né? Aqui ninguém é aloprado aí, ó. Tá vendo aí, ó? Vários pobres na porra da live. Parabéns aí, Muriloso. Preconceituoso do caralho. Não, mas aqui sem mais... Caiu, caiu, caiu. Mama me olhando? Perdão. Preto é macaco, é lixo? Não é. Então cala a boca, desgraça. Perdão, te amo, desculpa. Quer dizer, não tô rindo, gente. Isso aqui é meio pesado, né? Tá porra. Caralho. Que isso aqui, mama, cara? Mama, já que você mora... Mama me olhando. Caiu. Mama me olhando? Perdão. Preto é macaco, é lixo? Não é. Então cala a boca, desgraça. Perdão, te amo, desculpa. Pum. Desculpa, Deus. Eu tô em cima de você. Mama, mas aqui você mora... Mama me olhando. Caiu. Mama me olhando? Perdão. Preto é macaco, é lixo? Puta que pariu. Eu não tô entendendo por que vocês ficam mandando o clipe dele. Sei lá, são tantos detalhes, a camiseta do gás. Puta que pariu, eu dançando sem a porra do colchão na cama. Meu Deus do céu, por que vocês me assistem? Vocês assistiam porque eu sou pobre? Ou por causa da porra desse chat lixo? Mano, será que isso aqui é o jogo da Chapecoense, viado? Que usa o... Mano, será que isso aqui é o jogo da Chapecoense, viado? Cara, ele tá chutando o balde em live? Por que ele tá falando essa porra, cara? Cara, que estranho, o Maluf nem colou na live hoje. Por que, será que aconteceu alguma coisa com ele, cara? O Maluf nem colou aqui. Ele não deu nem oi pra mim no chat hoje, né? Puta cara deselegante do caralho. A vida é cruel, cara. Foi banido. O bagulho é doido, tratamento especial. Vou foder teu batalhão com a minha piroca de pão. Vou foder teu batalhão. Puta que pariu! Que isso? Olha o Emerson comentando na... Cara! Olha o cara que tá comentando o TikTok da garota, cara. Se essa porra não for um pedófilo do caralho... Que isso, cara? É meu pai? Olha a tua foto, cara. É teu pai, cara? Dá pra você controlar ele, pelo amor de Deus? Fala, Joãozinho! Tudo bem? Quem é ele?
Você muito provavelmente já se deparou com a foto desse indivíduo. Mas afinal de contas, quem é Raulzito? Eu recebi muitos comentários como esse no meu último vídeo perguntando quem era ele, então vou fazer um vídeo explicando. Basicamente, o Raulzito era um youtuber e um streamer de Fortnite. Quem não sabe, é um jogo de tiro que eu nunca joguei, então também não sei muito bem, mas... Mas enfim, eu sei que é um jogo de tiro multiplayer. E no seu canal do YouTube ele tinha mais de 100 mil inscritos. E até aí ok, só que aí, gente, ele se envolveu em uma polêmica. Vou tentar explicar aqui o que esse cara fez, de uma maneira que o TikTok não bana meu vídeo. Vocês pararam de falar titio. Fala agora, agora, filha de uma puta aí, ó. Isso é paia! E o motivo pelo qual ele fez isso, eu vou te dizer agora. Raulzito foi condenado à prisão por uma suspeita de... Viu? Duas crianças. Então as informações que eu tenho é que o Raulzito tá preso até hoje e que continue lá. Estuprador, porra! Filha de uma puta, ídolo é o caralho! O cara estuprou criança e você ficar falando ídolo, ídolo é o meu peru. Vai tomar no teu cu, seu merda do caralho. Mano, o João Zé Relique, ele tem ansiedade, cara. Ele tem ansiedade, ele tem crise do meu peru, alguma coisa que ele tem. Eu jogo uma partida de alguma coisa e ele já deu desse jogo. Sai desse jogo. Cara, não... Caralho! Cara, não existe uma gama infinita de jogos não, cara. Que eu... Porra... Para de ser nojento, cara. Que foto é essa aqui, cara? Ainda bem que aqui você é legal, né, Joãozinho? Né, Joãozinho? Caralho. Pode ir lá, Real Moreira. Eu agradeço você. Caralho, ninguém nunca me ensinou isso, cara. Já vi. Não precisa mandar. Já vi, já. Vamos ver essa porra aqui. Vovó, o menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar, vovó. Nossa, vocês gostam de react de gay? Ainda bem que falta 7 minutos pra não assistir o Diário de um Banana. POV, pai do Maluf. Cara, eu vou ver isso aqui sem tela. Pai do Maluf. Ah, acho que deu uma borrada. Do borra, você continua, tá? Ô, Maluf, eu acho que seu pai se pintou. Eu acho que ele tá camuflado em algum móvel da tua casa aí, cara. Né? Meu Deus do céu, mano. Você tá rindo pra caralho aqui, talvez. Se você não tirar pelo menos uma risada do meu chat... Cara, pensei que você era mod. Vamos ver essa porra aqui. Por que que você mandou um clipe que não existe? Por que que você mandou a porra de um clipe que nem existe, caralho? Pô, vai tomar no teu cu agora, eu fiquei curioso, porra! 2 anos. Boa tarde, Alan. Já terminou de fumar aquele maço de Hollywood que eu esqueci aí? Me devolve, na moral. Cara, eu gostei pra cá. 2 anos. Boa tarde, Alan. Já terminou de fumar aquele maço de Hollywood que eu esqueci aí? Me devolve, na moral. Cara, eu gostei pra cá. 2 anos. Boa tarde. Eu não entendi. Eu não entendi nada. Desculpa, cara. Eu não entendi porra nenhuma. Você pegaria essa ratinha? Valeu, Valtinho! Muito obrigado pelo sub, cara. Eu te amo, cara. Caralho, ô, Gêmeo, eu não sou pedófilo igual teu pai, não, cara. Pergunta pro teu pai se ele pegaria. Pô, você é chato pra caralho. Você só manda menor de idade. Eu não vou ver, cara. Se você ficar mandando menor de idade, eu vou fechar o vídeo. Ai, esses gêmeos... Ele só geme essa puta. 30 anos já é gago já, né? Meu Deus do céu. Imagina quando ele for morrer. Jogo merda! Que jogo merda! Filha da puta! Jogo merda! Como que eu perdi pra ele? Rapaziada, ele é bom no FIFA de verdade, cara? Não, porque na live dele ele joga bem, ele faz uns dribles lá. Eu não joguei tão mal não, cara. Eu perdi de 3-2. E na última eu ganhei. Tá? Eu ganhei na última lá. Usabilidade? Como assim habilidade? Habilidade do quê? Ah, pra virar, ó.
É o modo autista? Beleza. Nossa, cara, parece que a cabeça dele é encaixada, né? Olha isso aqui, cara. Parece que pegaram a cabeça dele e colocaram assim, ó. É tipo um Lego. Cara, ele realmente tem 30 anos, cara. Parece que ele tem 12. Ele tem 12 anos, né? Você escreveu autista com L? Nossa, deu até um desânimo aqui, né? Ah, não sei, Josinho. Você fica me estressando demais, cara. Mano, eu odeio homens maus. Ó, eu vou ver mais três e ainda vai pro filme, tá? Foda-se. Garotas boas vão para o céu, garotas más vão pra minha cama. Mano. Eu odeio homens maus. Garotas boas vão para o céu, garotas más vão pra minha cama. Garotas de quantos anos, chat? Alguém sabe? Não, eu acho que é o 18 pra cima, né? Porque o Muriloso é um cara, né? Normal, né? Clica aqui. Vou ver o último! E acabou, tá? Quer dizer, mais esse, mais outro. Valeu, Otávio! Valeu pelo sub, Otávio! Valeu, cara! Ó, vou clicar no último, tá? Caralho, cara. Nossa! Puta que pariu. Veio um catarrão verdão na minha goela, cara. Muriloso acabou de falar na... Mentira. Ele acabou de falar a palavra proibida na live? Mentira. Eu duvido! Vamos ver. Vocada na bolsa da... Valeu, Lodz no Peito, também te amo, cara. Foi muito do nada, cara. Mano, meu Deus, cara. Apaga o VOD. Mas o VOD nem tá publicado, cara. E falaram que você... Ô, Snoopy, eu falei a palavra sem querer, cara. Eu copiei a frase que o cara fala, mano. No jogo. Ah, o povo... Alguém poderia me mandar esse clipe aí? Pelo amor de Deus. Muito obrigado, Gozag... Ixi. Valeu, Gozagás. Valeu, Guerreiro. Valeu, cara. Valeu pelo sub, hein? Cara, por que eu abro a porra da Twitch e vocês começam a mandar sussurro igual filha de uma puta? Oi, cara! Oi! Oi, tudo bem? É mulher ou homem essa porra aqui? O cara mandou um clipe no sussurro. Nossa, que clipe legal. Caralho. Que clipe divertido, hein? Puta que pariu, hein? Caraca, já me manda já. Já me manda essa porra aí, cara. Do céu, vocês não cansam de ser nojento não, cara. Puta que me pariu, hein? Tá, cadê o vídeo do Muriloso? Manda o vídeo do Muriloso aí, pelo amor de Deus, cara. Vai. Cara, sou gordo. Boca bocada na bolsa da cena. Valeu, Dizzy! Cadê o clipe, cara? Cadê o clipe? Não, eu quero... Nossa. Eu quero ver esse clipe primeiro pra ir depois pra depois eu ir pra porra do filme aí, tá? Beleza, Delta, beleza, tô esperando, cara. Enquanto isso... Na bolsa da... Por que que você tá chorando? Porque é minha primeira vez. Uma liga. Ai, escolhe sem querer!
Uma niga. Ai, falei sem querer! Uma niga. Boa, Muriloso. Porém, se eu mostrar teu vídeo aqui no meu celular, é um pouquinho pior, cara. Deixa eu mostrar teu vídeo aí, cara. Deixa eu mostrar essa porra desse vídeo, cara. Que é isso aqui? Nossa, isso aqui é um jump scare, cara. Aí o Warner Bros, se você quiser colocar um jump scare da freira no teu filme aí, ó, já tem um palhaço aqui, ó. Que isso? Caralho, ele que tá bonitona, hein, cara? Caralho, cara. Ela tá bonita. O Messi ganhou? Mentira. Vamos ver agora, vamos ver quem ganhou a bola de ouro. É capaz de eu tomar banho. Quem ganhou a bola de ouro? Não aparece ainda, cara. Quem ganhou essa porra? Vamos abrir o Twitter. Tá, apareceu o Luva de Pedreiro. Foi ele que ganhou a bola de ouro? Ah, mais que merecido, né, gente? Receba! Quem ganhou essa porra, cara? Foi o Vinícius Júnior, cara. Aqui, ó. Ah, não. O brasileiro Vinícius Júnior foi eleito o sexto melhor jogador do mundo. Foi ele. Você já pensou que aparece uma rola aqui? Tá, o assunto do momento é Messi. Caralho, cara! Esse cara é pica, cara! Caralho! Tá, vocês preferem Messi ou Cristiano Ronaldo agora, cara? Nesse exato momento. Hoje! Eu não vou opinar porque é capaz de eu ser cancelado, né? Eu não vou falar porra nenhuma, cara. Eu não vou falar. Eu prefiro ela. Eu também prefiro ela pelada, né? Eu acho que ela é um pouquinho melhor pelada. Que isso? Como que ele faz isso, cara? Toma das pernas dele, cara. Calma aí. Olha a segunda foto. Você é um punheteiro do caralho, hein, GRM? Nossa, mas você é um punheteiro do caralho, hein? Meu Deus do céu, você não pode ver uma mulher que você já fica de pau duro, cara. Você tá na puberdade, filho de uma puta? Puta que pariu, hein? Cadê que o Caio tinha mandado pra mim, cara? O que você tinha mandado pra mim, Caio? Tá, vou ver o último aqui, tá? Vou ver... Vamos ver essa porra. Snoopy, eu sou seu nome completo. Sei sua data de nascimento, o nome da sua mãe completo, data de nascimento. Eu tenho o seu RG que você mostrou na sua live. Se você não me der a porra desse mod, eu vou ali no terreiro ali e vou colocar seu nome na boca do sapo, seu verme. Eu sei tudo seu nome completo e data de nascimento já serve. Vou colocar seu nome na encruzilhada, seu bosta. Que você durma com eixo caveira, seu lixo. Meu nome é Bruno Canaver. Tenho 23 anos, 16/2/2000. Pronto, agora todo mundo sabe, todo mundo vai me colocar o nome na boca do sapo. Parabéns aí. Alguém quer VIP aí? Pronto. Tá de brincadeira, filha de uma puta. Primeira interação. A África do Sul pode ser uma potência mundial? Sei lá, caralho. Chate! Stories. Por favor. Vocês poderiam fazer teu serviço aí? Por gentileza, faz o teu serviço e cala a porra da boca. Você fala assim, vai! Cola aí, cara! Cola aí, cara! Tá? Só isso que você precisa fazer. Sai, sai. Eu vou clicar numa música aleatória. Só brasileiro sabe o que é sair de Porto Alegre namorando e voltar noivo de Paris. Júlia e eu estamos juntos há 2 anos. Ó! Oh. Boa noite, piranhas do bar! Não conhece, vai conhecer de Deus, seus aurinhos.
Nossa! Colocar uma melhor. Uma melhorzinha. Vai. Se ficar de 4 é 4 horas de pau dentro. Fala, rapaziada do chat. No Instagram. Vamos lá, aí. Diário de Ubaranda 2. Beleza? Tamo junto aí. Que você vai brotar uma brota. Não quiser também, vai pra casa do caralho. Se ficar de 4 é 4 horas de pau dentro. Se ficar de 4 é 4 horas de pau dentro. Tá lá dentro, não tiro de dentro, não tá lá dentro, não tiro de dentro. Parabéns pela qualidade que tem entregado. TMJ. Ô, oh, valeu, cara. Valeu, Cobalt. Fala, Snopei. 4 meses já acompanhando essa delícia. Parabéns pela qualidade que tem entregado. Você acha que minha live tem uma qualidade legal, chat? Uma qualidade 4K, 1080p, né? E os pobres usam 720, né? Porque é bandido pobre. Valeu, Corujão! Tamo junto, cara! Olha o outro ali, ó. 4 meses, infelizmente, nessa live precária. Olha o nível de diferença de um comentário pro outro. Olá, galera! Bem-vindos de volta, alunos da 7ª série. Uhul! Não, o filme não é assim não, né? Não, se for assim eu vou tirar. Eu juro por Deus. Se o filme for com essa porra aqui, desses papel aqui, eu já vou tirar. É assim? Não, responde já responde essa porra. Patéticos alunos da 7ª série. 7ª série. É assim? Parece bem melhor do que a 6ª. Não? Homem-bomba. Mohamed. Bom, rapaziada. Esse foi o filme. Meu Deus do céu, que filme ruim. Meu Deus do céu. O 1 é muito melhor, né? Vamos combinar. Meu Deus, não vou nem ver o 3. Deixa eu ver o 3 aqui um pouquinho. Só pra ver o negócio. Dia. Fazer. Dores da... 4. Eu não vejo essa porra, mas nem que me paguem. Vai tomar no cu. Pessoal! O que vocês estão spamando o 3 aí, cara? Não, o 3 é o caralho. Não vou ver essa porra, não. Gente, amanhã eu vou ver Marley e eu, tá bom? Fala, pai! Dá oi pro meu pai aí, cara, tá na live aí. Dá salve nele aí, caralho. Caralho, meu pai chegando no último minuto da live. Ai, que burro do caralho. Boa e, noite, pai, no peixe. Dá sub, pai! Tá quase terminando dá a live. Dá sub! Vou fazer a oração de sempre, né, Emanuel aqui. Senhor Machado 98, que o senhor esteja nessa live... Com todas as suas trevas. Vai estar na live, retardado. Vai tomar no teu cu, filho de uma puta macumbeiro do caralho. Não, aqui não tem essa porra de machado 98, não. Gente, amanhã Marley e eu, tá bom? Beleza? Se vocês quiserem dar tchau aí, que eu vou embora. Dá tchau. Por que o YouTube tirou a The Block? Me fala.
E é o beat, só Mandela tá tocando no paredão. E é o beat, só Mandela tá tocando no paredão. Tchaca, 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 na butiaca é o barulho do meu Lulu. Batendo na tchaca, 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 na butiaca é o barulho do meu Lulu. Batendo na tchaca, tchaca, quando toca você geme, chega, fica. Valeu, Dudu! Valeu, meu mano Caio. Amanhã Marley e eu, tá? Valeu, meu mano Monopay. Valeu, Samp. Valeu, Renaldo. Valeu, Kiwi, meu brother. Valeu, Lipezinho. Valeu, Raul. Valeu, Rodrigo, Thiago, Daniel. Valeu, Kenok. Valeu, Magin. Vitor. Tchau, rapaziada. Tchau. 4 horas amanhã, tá? Marley e eu. Sacolha, vai, taca, vai, taca essa sacolha. E é o